Bom dia a todos, espero que estejam todos bem, com saúde. Temos quórum de 5 diretores no dia de hoje, estando, portanto, aptos a deliberar. Declaro aberta a 29ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2020. Sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos e temos alguns comunicados para o dia de hoje. Na próxima segunda-feira, dia 17, encerra-se o prazo de contribuições da Consulta Pública 41-2020, que objetiva obter subsídios para as propostas de revisão dos módulos 6 e 10 do PRODIST e criação da primeira versão do Manual de Instruções da Base de Dados Geográfica da Distribuidora, a BDGD. Esse é a única consulta pública e tomada de subsídios que está se encerrando nesse período. É a consulta pública 41-2020. E, portanto, para finalizar nossos informes e também dando continuidade à divulgação dos principais serviços que a ANEEL está realizando para o cidadão, hoje vamos apresentar mais um vídeo. O vídeo desta vez mostra como solicitar informação à ANEEL no âmbito da Lei de Acesso à Informação, a LAI. Cabe destacar que a transparência é um dos fios condutores do trabalho da ANEEL, que é uma referência entre as instituições públicas no cumprimento da LAI. Então, solicito ao secretário-geral que projete o vídeo. A Lei de Acesso à Informação, ou LAI, assegura o direito fundamental dos cidadãos a informações sobre os órgãos públicos. E a ANEEL entende que isso contribui para o aprimoramento da instituição e da participação social. Os pedidos não requerem justificativa e podem ser feitos pelo eSIC, o Serviço de Informações ao Cidadão Online do Governo Federal. Basta acessar www.gov.br/acesso-à-informação. Contudo, o cidadão também pode fazer sua solicitação diretamente à ANEEL. No site da agência, o requerente encontra endereço físico, e-mail, telefone, orientações e formulários para envio de pedido. O fornecimento das informações é gratuito, salvo os custos de reprodução, e tem prazo de resposta de 20 dias a partir do envio do pedido, prorrogável por mais 10 dias, mediante justificativa expressa. Reclamações, elogios, consultas sobre a aplicação da legislação e denúncias não se enquadram na Lei de Acesso à Informação e devem ser encaminhados aos canais específicos, como a ouvidoria da ANEEL. Em caso de dúvidas, entre em contato pelo e-mail e-sic@aneel.gov.br. ANEEL, Agência Nacional de Energia Elétrica. Bom, feito os informes, submeto aos senhores diretores a aprovação da ata da 6ª reunião pública extraordinária da diretoria da ANEEL de 2020, aquela que realizamos na última quinta-feira. Voto pela aprovação da ata. Também aprovo a ata. Também aprovo a ata, senhores diretores. Eu também aprovo a ata da reunião anterior. Eu também aprovo a ata, em todos concordando, declaro aprovada a ata da 6ª reunião pública extraordinária da diretoria da ANEEL de 2020. Solicito ao secretário-geral que apresente os pedidos de preferência, de sustentação oral e a ordem de julgamento que adotaremos no dia de hoje. Bom dia a todos. Gostaria de informar que a pauta da 29ª reunião pública ordinária foi publicada com 62 itens. O bloco com 51 itens, do item 12 ao 62. Foram retirados de pauta os itens 1 e 36, a pedidos de sustentação oral para os itens 1, 2, 8, 9, 17, 19, 22 e 30. Pedidos de preferência para os itens 2, 5, 6, 17, 19, 22 e 30. Informamos que os processos do bloco tiveram relatório, voto e o ato disponibilizados pela internet desde a quinta-feira passada. Na ordem de deliberação, primeiro os processos do bloco, dos itens 12 ao 62, exceto
o item retirado de pauta 36 e os destacados 17, 19, 22 e 30. Na sequência, serão os itens 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 17, 19, 22 e 30. Era o que tínhamos a informar, senhores diretores. Obrigado, secretário. Então, o item 36 está retirado do bloco, retirado de pauta. O item 1 também retirado de pauta a pedido do relator. E temos quatro processos destacados do bloco, que passam a integrar, então, a pauta comum aqui do dia de hoje, a 17, o 19, o 22 e o 30. Temos uma série de sustentação oral a serem feitas. Portanto, senhores diretores, vamos aqui dar início aos trabalhos. Submeto à apreciação dos senhores os itens do bloco para julgamento. Voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Também aprovo os itens remanescentes do bloco. Aprovo também, diretores. Desculpe, diretor Freire. Eu também aprovo os itens remanescentes do bloco. Também aprovo o bloco e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu pela aprovação dos itens do bloco da 29ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2020. Solicito ao secretário-geral que apregoe o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. Item 2 da pauta. Processo 48.500.16.16/2016, traço 69. Assunto: proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento da proposta de revisão da Resolução Normativa número 787/2017, que trata da avaliação da qualidade dos sistemas de governança corporativa dos agentes de distribuição de energia elétrica. Diretor relator Efraim Pereira da Cruz informa que há um pedido de sustentação oral para este item. Senhores diretores, muito bom dia. Processo 48.500.16.16/2016-69. Os interessados são agentes de distribuição de energia elétrica brasileira por meio da ABRAD. Aqui a gente vai estar tratando da abertura de uma proposta de consulta pública com vistas à revisão da 787 de 2017, que trata da governança corporativa dos agentes de distribuição. O inciso 1º do parágrafo único do artigo 2º do decreto 8461 de 2015 determinou que, nos contratos novos ou por meio dos termos aditivos das concessionárias distribuidoras de energia elétrica, constem cláusulas que especifiquem diretrizes para o fortalecimento da governança corporativa no segmento como segue. Aí o artigo 2º, no seu inciso 1º, diz: assegurem a sustentabilidade econômico-financeira das concessionárias e especifiquem diretrizes para o fortalecimento da governança. Tendo esse comando legal e também já nos contratos, e decorrente desse comando, a agência formulou os novos aditivos às concessões que eram prorrogadas e passante pelo crivo da audiência pública 38 de 15, na qual continham a seguinte cláusula, a cláusula 8ª de governança cooperativa e transparência. A distribuidora se compromete a empregar seus melhores esforços para manter seus níveis de governança e transparências alinhados às melhores práticas e harmônicos à sua condição de prestadora de serviço público essencial. Na sua subcláusula primeira, diz que a distribuidora obriga-se a observar a regulação da ANEEL sobre governança e transparência, que poderá compreender, entre outros, parâmetros mínimos e deveres regulatórios relacionados ao Conselho de Administração, à diretoria, ao Conselho Fiscal, à auditoria e à conformidade.
e também na sua subcláusula segunda, na elaboração da regulação, a ANEEL observará o estado da arte da governança nacional e internacional, privada e pública, balizando-se pelos mais elevados níveis de governança de mercado de capitais e exigido por órgãos reguladores, além de estudos de instituições acadêmicas ou relacionadas ao desenvolvimento. O nível de desenvolvimento e as especificidades do setor elétrico brasileiro, inclusive a segregação das atividades e a necessidade de blindagem e individualização das distribuidoras, o porte das concessionárias e ainda o lapso temporal para adequação às obrigações regulatórias, entre outros aspectos pertinentes, sempre observando a legislação societária. Após a P78, senhores diretores, foi aprovada a resolução normativa 787 de 2017, com vigência a partir de 2018. A norma regulamenta a avaliação da qualidade dos sistemas de governança corporativa a ser aplicado às distribuidoras de energia elétrica e da outras providências, tendo sido colhido das melhores práticas e regulamentos de governança corporativa, buscando incentivar práticas positivas das concessionárias prestadoras dos serviços públicos de distribuição de energia elétrica. Em agosto de 2019, a Associação Brasileira de Energia Elétrica, Associação Brasileira de Distribuidoras de Energia Elétrica, solicitou a avaliação da ANEEL das seguintes sugestões relativas à aplicação da resolução 787. Vejam bem que nós estávamos aí há apenas 3 meses do início da sua vigência. Primeira solicitação da ABRAD é a postergação por 1 ano da avaliação do sistema de governança previsto no artigo 21 da resolução, considerando os pontos de aprimoramento sob análise desta casa. Estabelecimento do encapsulamento como regra geral para fins de aferição das dimensões clássicas de governança. Também solicitou disponibilização de forma optativa ao item 1 de critérios de governanças clássicas detalhados e, se possível, atualizados na resolução às distribuidoras que não têm os selos elegíveis ao encapsulamento. E, por último, solicitou aprimorar e depurar os critérios de conformidade regulatórias exclusivos da ANEEL na próxima agenda regulatória. Em avaliação técnica, a SRM, por meio da nota técnica 131, no qual anexou análise de impacto regulatório de 20 de novembro de 2019, avaliou o pleito, concluindo por recomendar a abertura da consulta pública voltada a colher contribuições com vistas ao aprimoramento da proposta. É o relatório, senhores diretores. Temos um pedido de sustentação oral pela série FGV, pela sua representante, Fernanda Baldin Jardim. Por favor, coloque um vídeo. Bom dia. Gostaria de cumprimentar todos os membros da diretoria colegiada da ANEEL e os demais presentes na reunião de hoje. Desejo que estejam todos em saúde. Hoje eu venho representando o FGV Série para falar sobre a revisão da REN 787, que trata da governança corporativa das distribuidoras de energia elétrica. O FGV Série tem acompanhado esse processo com grande proximidade, participado ativamente, em função do desenvolvimento de um projeto no âmbito do programa de P&D da ANEEL sobre o tema. Nesse sentido, a gente reconhece uma grande importância da adoção de boas práticas de governança corporativa pelos concessionários, visando a manutenção da continuidade e da qualidade da prestação de serviços de distribuição de energia elétrica. Ainda assim, a gente também destaca que não existe um conjunto único de boas práticas que garantem esse objetivo. Nos nossos estudos, a gente identificou que outros reguladores setoriais também enveredaram pelo estudo do tema da governança corporativa de seus prestadores de serviço, mas muitos deles tratavam apenas de diretrizes sobre o tema. Então, essa iniciativa de regulação de governança por parte da ANEEL se torna inédita. E justamente por essa característica, a gente reconhece que há grandes desafios para serem enfrentados na busca pelo aprimoramento dessa regra.
Analisando a nota técnica 131, foi colocada, disponibilizada no final do ano passado, a gente traz aqui dois pontos para discussão. O primeiro deles é em relação à proposta apresentada pela área técnica sobre ampliar o período de teste. E considerando que o prazo inicial já venceu no início de 2020 e visando minimizar qualquer incerteza colocada em função do período que isso ainda não foi discutido, a gente apoia e vê como uma possibilidade essa deliberação imediata da prorrogação do prazo. O segundo ponto trata sobre uma discussão mais profunda sobre propostas de aprimoramento da regra de uma forma geral. Então, a gente também vê de forma muito positiva a abertura de uma consulta pública para acolher propostas de aprimoramento. A gente entende que algumas das dificuldades e até algumas propostas já foram colocadas para o regulador em resposta ao ofício circular da SRM no final do ano passado, que as distribuidoras responderam. Mas a abertura de uma consulta pública nesse momento é uma grande oportunidade também de receber e de incluir propostas de aperfeiçoamento pela sociedade em geral. Ainda que não exista nesse momento uma proposta concreta de aperfeiçoamento pela ANEEL, a gente pode, nas nossas análises, identificar diversos pontos que ainda carecem de aprimoramento. E a gente destaca um dos principais pontos de atenção na nossa análise, que se refere a identificar critérios que adotados pela REN 787, que tem um nível de exigência muito maior do que aqueles colocados pelo regulador do mercado de capitais ou até pelo regulamento do novo mercado da B3, e eventuais implicações que essa maior exigência podem trazer, não só como custo reputacional para os concessionários, como também de conflito de competência entre os reguladores. A gente agradece a oportunidade. Bom dia para todos. Procuradoria. Bom dia, senhor diretor-geral. Bom dia a todos os diretores e secretário-geral. Agradeço a Fernanda pela sustentação oral. Antes de fazer algumas considerações, gostaria apenas de registrar, senhor diretor-geral, que hoje, no dia 11 de agosto, se comemora o Dia do Advogado, em homenagem à criação dos cursos jurídicos no Brasil. Foi um decreto do imperador Dom Pedro I que criou as duas primeiras faculdades de direito no Brasil, uma em São Paulo e outra em Olinda, em Pernambuco, que terminou depois sendo transferida para o Recife, e onde eu tenho a honra de, nesse momento, fazer doutorado. Muito obrigado a Fernanda pela sustentação oral. O SERI é um importante ator nas pesquisas acadêmicas e, inclusive, é integrado pela ex-diretora Juíza Dutra, motivo de muito orgulho para a agência. E vou fazer uma manifestação aqui que vai abranger todos os itens que eu vou mencionar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, de 1 a 7. Então, todos esses processos aqui, alguns são propostas de abertura de consulta pública, outros fechamento de consulta pública, porém não envolvem, nesse momento, nenhuma questão jurídica. Então, para agilizar os trabalhos aqui da reunião pública ordinária da diretoria, eu já faço uma manifestação abrangente de que não há questão jurídica a ser abordada e devolvo a palavra ao diretor-relator. Senhores diretores, agradeço também a fala da doutora Fernanda. Da mesma forma, entendemos como salutar a séria Fundação Getúlio Vargas, uma instituição que contribui sobremaneira para o aprimoramento regulatório, né, tendo ali sua liderança na área de energia pelo nosso querido amigo Dr. Carlos Quintela e também pela doutora Juíza Dutra, também remanescente desta casa, doutora Juíza, que também escreveu
e na oportunidade que a Abrad aqui nos teve, escreveu um manual, né, de governança da distribuidora, o que nos ajuda muito e contribui muito para o aprimoramento regulatório. E a gente só tem a agradecer à Fundação Getúlio Vargas, e eu vou solicitar aqui ao nosso nobre secretário-geral que coloque a apresentação técnica da nossa valorosa lá SRM, que vai, de forma mais didática, apresentar para os senhores a contextualização desse pedido da Abrad e também como esse tema está endereçado na agência sobre uma visão de aprimoramento da governança das distribuidoras, tendo em vista que é uma atividade 100% regulada e que a gente precisa ter uma governança um pouco mais transparente, um pouco mais objetiva, para que os stakeholders possam conhecer verdadeiramente essa atividade regulada e que nós primamos aí sempre pela previsibilidade, pela transparência. Então, convidar aqui o nosso colega da SRM para fazer a apresentação. Peço ao nobre doutor Ricardo que coloque a apresentação em tela. Prezados senhor diretor-geral, senhores diretores presentes, representantes da Procuradoria e representantes da Secretaria-Geral e demais telespectadores de acompanhamento da reunião pública pela internet. Bom, a gente tem o objetivo aqui de fazer uma apresentação acerca da consulta pública e da abertura de consulta pública, visando a revisão da Resolução Normativa 787 de 2017 concernente à governança corporativa das distribuidoras de energia elétrica. Bem, dando continuidade à nossa apresentação, a revisão proposta para nossa resolução tem caráter pontual, focado principalmente na alteração de cronograma da avaliação inicial prevista em norma, tá? E, além disso, nas correções pontuais de alguns textos normativos inseridos na norma, que advém de erros formais, de erro de referência de dispositivos entre si, que não permitiram algumas empresas fazer uma devida interpretação e uma boa execução da norma. Tá? Então, isso também vai estar sendo executado para que não se tire qualquer e toda dúvida possível aí para execução, uma boa execução da norma. E, voltando ao nosso ponto sobre a alteração de cronograma, a postergação da avaliação inicial em um ano, ao qual nós estamos recomendando, tanto de ofício como por demanda de empresas e associações, verificamos qual era uma realidade no segmento de distribuição quanto aos sistemas de governança corporativa. Existe uma realidade bem distinta. Empresas que participavam de grupos econômicos fortes, muito estruturados, que você tinha um sistema de governança extremamente desenvolvido, ao qual pequenos ajustes fariam você ter um nível de aderência com a norma da ANEEL praticamente em 100%, enquanto empresas estavam partindo do zero, talvez por uma não necessidade de uma organização pela complexidade, pela escala econômica dela. Em função disso, vimos que a necessidade eventual de você ter um orçamento maior ou a menor para a implementação desse normativo nas empresas tinham também tamanhos diferentes. E, a partir disso, a necessidade da postergação para você alcançar níveis mínimos de governança ao qual as empresas desejavam era necessário. Então, consideramos que era razoável esse pedido que foi realizado à nossa agência. Além disso, a gente ficou bem tranquilo em função do que a melhoria contínua do sistema de governança seria mantida, ou seja,
o nível de governança em 2022 avaliado será melhor que o nível de governança em 2021. Por quê? Através das nossas interações com os colaboradores especialistas no segmento, tá, se verifica que o trabalho tem sido em melhoria, em contínuo tirar dúvida com a agência. Então, isso deixa a gente bem tranquilo que não há nenhum prejuízo por essa alteração. Bem, prezados, continuando agora, fazendo uma síntese dos pontos mais importantes da nossa alteração na resolução, né? A gente destaca o quê? A questão, primeiro, de elegibilidade. Tá? As empresas de pequeno porte, consideradas assim, como definidas na norma, são consideradas elegíveis. É verdade que houve um erro de caráter formal no texto da norma. Respondemos algumas consultas oficialmente e por e-mail em relação a isso, mas sabíamos que faltava a gente consignar em normativo. E agora está sendo, nessa oportunidade, está sendo consertado em norma, mas já há quase 2 anos já sinalizávamos para os consulentes que existia a necessidade, existe a avaliação que vai ser feita também nas empresas de pequeno porte. Tá? Se você via claramente na norma, você tinha uma falta de lógica se você não conduzisse a elegibilidade, tendo em vista que você tinha toda uma construção de pontuação e normas diferentes de expurgos das fórmulas de qualificação de quantificação para pequenas empresas de pequeno porte. Se ela não fosse elegível, já de cara não precisaria ter sido construído isso. Vamos lá para o segundo ponto, a avaliação inicial. Então, a avaliação inicial está saindo de 2021 para 2022, ou seja, ao fim de 2021, as empresas até dia 31/12 deverão trazer as informações necessárias para que a ANEEL avalie. A partir de 2022, as empresas de distribuição elegíveis, né? E a gente vai estar fazendo lá um normativo, deixa isso aí claro, com um lag aí de 2 anos, ou seja, informações de 2021 e 2020. Né? Importantes os 2 pontos, mantida a avaliação inicial voluntária. O que, que isso quer dizer? Uma empresa pode antecipar sua avaliação inicial, ao invés de ser avaliado em 2022, que vai ser obrigatório e divulgado em banco de dados da ANEEL, ela pode antecipar para 2021? Pode. Agora, sabendo que ela não vai manter o mesmo nível de avaliação que a não classificada, não avaliada, para os 3 tipos, insuficiente, médio nível de governança ou alto nível de governança. Só tem esses 3 tipos. Você não vai ficar neutro, você não vai ficar como você estava. Deixa isso aí claro. Segundo ponto, avaliações ordinárias. Isso é posterior às avaliações iniciais. A avaliação inicial vai ocorrer em 2022. A partir daí, você vai ter avaliações ordinárias, que houve uma mudança no texto, que tá claro lá, na verdade, um intervalo de observação distinto do que é o primeiro texto que saiu em 2017. Então, vai estar lá explicado. Outro ponto, isso aí é um pouco de repisar, mas eu acho que é importante, houve uma alteração no nosso regulamento de processos administrativos punitivos, que passou a ser a resolução 846 de 2019, mas mantida a mesma questão de se envio de informações falsas, isso gera um processo punitivo contra o agente setorial.
Então, não recomendamos esse tipo de conduta. Bom, até 2021, se alteramos o cronograma, então, agora até 2021, final de 2021, qual é a classificação da qualidade do sistema de governança das distribuidoras até lá? Sem avaliação. Então, no banco de dados e ainda um pedacinho de 22, enquanto a empresa não for depurada, avaliada, vai constar lá sem avaliação. Tá? Passando para o último ponto, também foi um erro de escrita de caráter formal, tá? Baseado aí no nosso sistema de regulação por incentivos, como estava escrito antes, por uma mínima letra única, você não conduzia incentivo nenhum, que era com o nosso componente E6, que é o BDGD. Antes você teria uma pontuação de 0 E5, ou seja, ou você era de 0 a 99,9% perfeito, ou é 100%. Ou 100% ganha toda a nota, ou não é 100%, não ganha nota nenhuma. A gente entende que isso não era adequado, mas baseado em revisões aqui de versões anteriores, nós vimos que o texto correto era de 0 a 5 e não de 0 e 5, 0 ou 5, né? Então fizemos essa correção formal, tá? As informações vêm da área técnica para poder a gente escalonar esse de 0 a 5, né? E se forma aí a nota que é dada lá na conformidade regulatória. Bom, agradeço aí a atenção dos senhores e mais dúvidas, recomendo a leitura atenta da nota técnica e dos dispositivos normativos alterados. Senhores diretores, agradecemos a apresentação do doutor Fabiano, da SRM, e que um ponto chama a atenção aqui é que quando a gente observa a solicitação da ABRAD no tocante à postergação de um ano da aplicação da norma, a gente tem a SRM com a análise que o doutor Fabiano já bem colocou, que não haverá prejuízo para o aprimoramento da norma, tendo em vista, já que nós já temos um nível de governança, um nível de transparência no setor elétrico, o que nos permite, aí, com toda a certeza do mundo, termos esse prazo para melhor aplicação, para podermos ter aí uma norma realmente robusta e que venha aos anseios do mercado, né? Então, é feita essa apresentação pelo doutor Fabiano e de forma muito didática, eu vou passar diretamente ao dispositivo de voto, tendo em vista que a gente está em abertura de consulta pública, lembrando que do ano que a Associação Brasileira Distribuidora de Energia Elétrica nos solicitou, a gente já tem aí parte dele pelo decurso do prazo, da abertura, até mesmo dessa abertura de CP, ele já está, dito de outra forma, concedido. A partir de tais argumentos, do que consta no processo 48.500.16.16.2016-69, voto por instaurar a consulta pública por intermédio documental com prazo de 45 dias, com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a revisão da resolução normativa 787 de 2017, que trata da avaliação da qualidade dos sistemas de governança corporativa dos agentes de distribuição de energia elétrica. Senhores diretores, é o voto. Submeto a matéria à discussão. Só destacar, senhores diretores, bom dia a todos. Acho que a proposta trazida pelo diretor Efraim, fruto do estudo que foi feito pela SRM, ela vai ao encontro aí das melhores práticas de governança corporativa e que um setor que tem aí na essência a regulação
estrita por realizada pela ANEEL, nos ajuda sobremaneira no exercício dessa função. Eu realmente fiquei, desde o início, quando esse assunto foi trazido, fiquei realmente bastante feliz com os encaminhamentos que estão sendo trazidos e que serão oportunizados agora para a sociedade de discussão. Então, já antecipo aí a minha concordância com a proposta trazida. Então, em votação. Eu acompanho o voto do diretor Efraim. Também voto com o relator. Também acompanho a proposta de voto trazida pelo diretor Efraim Cruz. Também acompanho o voto do relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu, portanto, instaurar consulta pública por intermédio de intercâmbio documental no prazo de 45 dias, com vista a colher subsídios e informações adicionais para a revisão da resolução 787/2017, que trata da avaliação da qualidade dos sistemas de governança corporativa dos agentes de distribuição de energia elétrica. Próximo item. Item 3 da pauta. Processo 48.500.00.12.73/2020-19. Assunto. Proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para análise de impacto regulatório. AIR de aprimoramento dos critérios de sazonalização de garantia física de usinas hidrelétricas participantes do mecanismo de realocação de energia, MRE. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva. Bom dia a todos. O Mecanismo de Realocação de Energia, MRE, instituído pelo Decreto 2655 de 1998, é um mecanismo financeiro de compartilhamento dos riscos hidrológicos associados à otimização eletroenergética do Sistema Interligado Nacional, no que diz respeito ao despacho centralizado das unidades de geração de energia elétrica realizadas pelo ONS. O MRE busca permitir que todas as usinas participantes atinjam seus níveis de garantia física sob o ponto de vista contábil, independentemente de seus níveis reais de produção de energia, desde que a geração total do MRE não esteja abaixo do total da garantia física associada ao SIM. Esse mecanismo abrange compulsoriamente todas as usinas hidrelétricas sujeitas ao despacho centralizado e as usinas hidrelétricas com modalidade de despacho não centralizado que optarem por dele participar. Ao longo do ano de 2019, o MRE foi objeto de análises por parte de agentes de geração, distribuição, associações do setor, CCE, MME e pela própria ANEEL. O assunto foi abordado no relatório final do Grupo de Trabalho de Modernização do Setor Elétrico, do MME, publicado em outubro de 2019, com a conclusão de que, apesar do MRE não ter capacidade de mitigar riscos sistêmicos, como secas prolongadas experimentadas nos anos anteriores, o mecanismo continua cumprindo seu papel de mitigar os riscos individuais decorrentes dos regimes hidrológicos das diversas bacias e da otimização dos recursos realizadas pelo operador do sistema. Nesse esteio, considerando os desafios atuais do MRE, o relatório apontou medidas que podem trazer aprimoramentos ao mecanismo e aos seus resultados para os geradores participantes. Dentre outras, foi levantada a possibilidade de aprimoramento dos critérios de sazonalização da garantia física por meio do estabelecimento de limites para a sazonalização da garantia física de cada participante e da eliminação da dupla sazonalização da garantia física para fins de alocação de energia no MRE e para lastro dos contratos de comercialização de energia. Também em outubro de 2019, a partir do pleito de agentes de geração e distribuição, a ANEEL instaurou o processo para avaliar a necessidade de aprimorar regras sobre exposições financeiras decorrentes da alocação de energia secundária das usinas do MRE. No curso do citado processo, foi instaurada a consulta pública número 33 para discussão das alternativas mapeadas pela SRG. Logo em seguida, por meio da portaria 6.171, de dezembro de 2019,
foi aprovada a agenda regulatória da ANEEL para o biênio 2020-2021, restando consignado o compromisso da ANEEL de avaliar, no ano de 2020, os critérios de sazonalização de garantia física no MRE. Após a avaliação das contribuições da CP33, restou claro que as conclusões sobre a adoção das propostas mapeadas para o tratamento das exposições financeiras decorrente da energia secundária poderiam ser alteradas a depender do resultado da avaliação sobre o aprimoramento das regras de sazonalização de garantia física do MRE, atividade até então não iniciada. Assim, em fevereiro de 2020, o processo ora avaliado, que trata das regras de sazonalização da garantia física do MRE, foi distribuído ao diretor Rodrigo Limpe Nascimento por conexão ao processo que trata das exposições financeiras decorrentes da alocação de energia secundária das usinas do MRE. Em razão do encerramento do mandato do então diretor relator, o presente processo que trata das regras de sazonalização de garantia física do MRE foi distribuído para minha relatoria por conexão ao processo que trata do aprimoramento das regras sobre exposições financeiras decorrentes da alocação de energia secundária. Por meio da nota técnica número 83, de 5 de agosto de 2020, a SRG encaminhou o relatório de análise de impacto regulatório com apresentação de 4 alternativas de tratamento regulatório para aprimoramento dos critérios de sazonalização de garantia física no MRE e a recomendação de que as alternativas sejam levadas à discussão da sociedade em consulta pública. É o relatório. Bom, antes de passar a palavra à Procuradoria, só gostaria de dizer, como já anunciado pelo nosso Procurador-Geral, hoje se comemora o dia da criação dos cursos jurídicos no Brasil. Naquela época foram 2, um em Olinda e o outro em São Paulo. Isso feito por uma lei de 1827 de iniciativa do Visconde de São Leopoldo. E por tantos motivos e nobres motivos, o dia de hoje, então, está dedicado ao advogado. E nesta sessão de 11 de agosto de 2020, dia do advogado, faço aqui uma homenagem a 3 advogados que têm assento nesse colegiado. O diretor Efraim, nosso procurador-geral, doutor Luiz Eduardo, e nosso secretário-geral, doutor Ricardo. Em nome de vocês 3, a gente parabeniza e homenageia todos os advogados deste país e também nossa homenagem à OAB. O advogado desempenha um dos papéis mais importantes na defesa da democracia no Brasil. Passo a palavra à Procuradoria. Muito obrigado, senhor diretor-geral, muito obrigado. E apenas registrando também, acabei de me lembrar que Ricardo é formado pela Faculdade de Direito da USP, que, aí dizem os pernambucanos, foi a segunda Faculdade de Direito a ser instalada. Acho que por uma questão de dias, a Faculdade de Direito de Olinda, que depois Recife, foi a primeira. É uma briga bairrista. Mas, enfim, senhor diretor-geral, a manifestação da Procuradoria para os itens 1 a 7, de modo a agilizar a reunião, ela é no sentido de que não há questão jurídica a ser enfrentada, pelo menos nesse momento. Obrigada, Luiz Eduardo. Eu solicitei uma apresentação técnica para maior detalhamento da proposta. Solicito que a Secretaria-Geral coloque, por favor. Vamos iniciar com um breve relato dos antecedentes. Primeiramente, devemos nos lembrar que o Instituto da Sazonalização de Garantia Física foi previsto pela Resolução 290 de 2000. Então, os geradores podem realizar a sazonalização de garantia física há cerca de 20 anos. A medida provisória 579 e o Decreto 7805 definiram as condições das usinas cotistas. Esses marcos legais determinaram que a alocação das cotas e a alteração compulsória dos CCRs deveriam ser divulgados em janeiro de 2013. Isso fez com que a ANEEL decidisse adiar a sazonalização da garantia física para fevereiro de 2013, sendo que geralmente ocorria em dezembro do ano anterior.
Somado a isso, a ocorrência de baixa afluência ao final de 2012 e início de 2013 provocaram elevação do PLD. Diante dessas circunstâncias, os geradores hidráulicos optaram por sazonalizar a garantia física de forma mais acentuada nos meses de janeiro e fevereiro de 2013. De forma diferente, as usinas Cortistas e a OHE Itaipu não fizeram esse movimento, dado que os efeitos do mercado de curto prazo são transferidos para os consumidores. Em razão disso, resumidamente, foi discutido na ANEEL o refazimento da sazonalização de garantia física para o ano de 2013. Ao mesmo tempo, a diretoria decidiu determinar às superintendências que apresentassem propostas de aprimoramento na regra de alocação de energia no MRE, que garantisse eficiência regulatória às usinas que representassem os consumidores. Nesse contexto que surgiu a Resolução 584 de 2013. Nesse slide apresentamos somente os dispositivos mais relevantes da Resolução 584 para a instrução desse processo. A Resolução 584 fixou o prazo para a realização de sazonalização de garantia física até 3 dias úteis antes do PMO, realizado em dezembro de cada ano, de modo a evitar que a sazonalização seja realizada com prévio conhecimento do PLD, como ocorrido em 2013. Ela também definiu pela separação dos perfis de sazonalização, da garantia física para fins de lastro e garantia física para fins de MRE. E também determinou que a OHE Itaipu, as usinas cotistas da Lei 12.783 e o gerador que optar também seguisse o perfil médio da sazonalização da GFMRE. Esses dois últimos dispositivos serão melhor explicados nos próximos slides. Aqui propomos exemplos hipotéticos para explicar de modo mais didático os itens do slide anterior. No gráfico superior à esquerda, temos a garantia física do MRE sazonalizada de forma flat para 3 usinas, A, B e C. No gráfico inferior à esquerda, temos o perfil de geração ocorrida no MRE. Os três gráficos no canto superior à direita apresentam a energia alocada às usinas. Notamos que a energia alocada às 3 usinas apresenta o mesmo perfil da geração física do MRE. Isso ocorre porque todas as usinas têm o mesmo perfil de sazonalização da garantia física para efeitos de MRE. No gráfico inferior à direita, observamos que o GSF tem o mesmo perfil da energia alocada e também o mesmo perfil da geração física do MRE. Extrai-se então a seguinte conclusão: quando os perfis de sazonalização da garantia física do MRE das usinas são idênticos entre eles, o perfil da energia alocada às usinas também é idêntico entre eles e também é idêntico ao perfil da energia gerada no MRE. Neste slide apresentamos a comparação entre o caso base das sazonalizações flat com o novo caso, que as usinas A e B sazonalizam a garantia física do MRE conforme queiram, enquanto a usina C segue a média da sazonalização da garantia física das demais usinas, ou seja, A e B. Os gráficos do canto superior à esquerda apresentam essa situação. Nos gráficos à esquerda ao centro, temos a geração física do MRE para os dois casos. Percebemos que os perfis de geração física são os mesmos para os dois casos. Nos gráficos do canto inferior à esquerda, temos a energia alocada a cada uma das usinas. Enquanto no caso base a energia foi alocada com o mesmo perfil da geração física do MRE, como apresentado no slide anterior, para o caso estudado, a energia foi alocada de maneira disforme, de acordo com a sazonalização realizada pelos próprios agentes. As usinas A e B obtiveram energia alocada conforme suas próprias escolhas. Portanto, assumiram os riscos e oportunidades associadas às suas próprias escolhas. Enquanto isso, a usina C, como seguiu a média da sazonalização das demais, ela obteve energia alocada conforme a geração física do MRE, como mostrado no gráfico superior à direita. Desse modo, a usina C, ao seguir a média da sazonalização das demais, obteve uma energia alocada independente do perfil das demais usinas, e sofreu efeito somente da geração física do MRE. Desse modo, a usina C ficou protegida da sazonalização das demais usinas, e é o que acontece com as usinas Cotiza e Itaipu, de acordo com a Resolução 584. Aqui também reside a justificativa para a separação da sazonalização entre garantia física para fins de lastro e garantia física para fins de MRE. Se essas sazonalizações da usina C tivessem o mesmo perfil, a usina C estaria sujeita à penalidade por insuficiência de laço de venda, pois o perfil de laço seria desconhecida por ela ex ante, uma vez que seguiu a média da garantia física do MRE. Ao se separar as sazonalizações da garantia física para fins de lastro e para fins de MRE, o gerador segue a média do MRE. O gerador que segue a média do MRE passa a ter o direito de sazonalizar a garantia física para fins de lastro de forma mais próxima de seus contratos de venda e evitar a imputação de penalidades.
Assim, o jurador pode exercer materialmente o direito de seguir a sazonalização média da garantia física do MRE. Nos gráficos no canto inferior à direita, temos os valores de GSF para os dois casos. Observamos que eles são diferentes. Apesar de esses valores de GSF serem diferentes, os dois casos apresentam o mesmo valor de energia alocada à usina C, que seguiu a média da garantia física do MRE. Isso indica que as usinas que seguem a média da sazonalização do MRE ficam indiferentes ao perfil do GSF. Nos próximos dois slides, apresentamos dois pontos comumente trazidos por agentes ANEEL para reflexão. O primeiro ponto consiste na seguinte pergunta: a sazonalização da garantia física do MRE, elaborada de forma mais ou menos agressiva, levaria a maiores débitos ou créditos no mercado de curto prazo aos geradores? Para respondê-la, vamos utilizar os dois gráficos da tela. Os dois gráficos apresentam o mesmo valor de geração física do MRE, representada pela área em verde, e os mesmos valores de contratos vendidos pelos agentes do MRE, representados pela curva em cinza. A única diferença entre os gráficos consiste no perfil do GSF, dado pelas linhas pontilhadas em vermelho. No gráfico à esquerda, o GSF foi bastante elevado no primeiro semestre e bastante reduzido no segundo. Isso indica que houve uma acentuada sazonalização da garantia física para fins de MRE para o segundo semestre. Nesse gráfico, a exposição energética global ao mercado de curto prazo é dada pelas setas azuis, que representam o contrato menos a energia alocada. No gráfico à direita, o GSF tem um perfil mais bem comportado, o que indica que os agentes sazonalizaram a garantia física do MRE de forma menos acentuada ou menos agressiva. Nesse gráfico, a exposição energética global do mercado de curto prazo também é dada pelas setas azuis, que representam o contrato menos a energia alocada. Não curiosamente, as setas azuis do gráfico à esquerda têm a mesma magnitude das do gráfico à direita, pois não houve alteração dos montantes contratados nem da geração física do MRE. Logo, concluímos o seguinte: a sazonalização da garantia física do MRE, elaborada de forma mais ou menos agressiva, não leva a maiores débitos ou créditos do mercado de curto prazo aos geradores, de forma global. E, além disso, a sazonalização da garantia física do MRE, elaborada de forma mais ou menos agressiva, pode resultar em maiores ou débitos e créditos dos geradores individualmente, mas esse resultado advém das escolhas de sazonalização efetuadas pelos próprios geradores. Caso o gerador queira estar protegido do efeito da sazonalização da GFMRE, basta que siga a sazonalização média do MRE. O segundo ponto trazido pelos agentes para reflexão consiste no seguinte: a sazonalização média da garantia física do MRE não atenderia aos contratos de venda dos geradores. Então, propomos um exemplo para testar essa afirmação. Na tabela da situação A, temos um gerador que sazonalizou seu contrato de venda em 1.500 no primeiro semestre e 500 no segundo, de forma contrária ao PLD, que tem valor mais elevado no segundo semestre e mais reduzido no primeiro. E sazonalizou a garantia física do MRE seguindo a tendência do contrato, o que resultou em energia alocada de 1.600 no primeiro semestre e 400 no segundo. Como resultado do mercado de curto prazo, o gerador obteve o valor negativo de R$ 15.000. Na situação B, temos os mesmos dados da situação A, exceto que a sazonalização da garantia física do MRE agora é mais acentuada no segundo semestre, seguindo a curva do PLD, como mostrado pelos valores da energia alocada. Como resultado, a situação B apresenta R$ 165.000. Assim, notamos que foi mais vantajoso para o gerador seguir a curva do PLD do que a curva do contrato. Logo, a afirmação de que a sazonalização média do MRE não atenderia aos contratos de venda dos geradores e por isso o gerador não a utiliza, não faz sentido, pois a sazonalização da garantia física do MRE, qualquer que seja ela, não tem mesmo o objetivo de atender aos contratos. Diferentemente, a sazonalização da garantia física de lastro sim teria esse condão. Nesse gráfico, estudamos a margem para a sazonalização. A curva em azul representa o fator de capacidade das usinas hidrelétricas despachadas centralizadamente. A usina de maior fator de capacidade é a OHE Batalha, com 92%, e a de menor é a OHE Barra Bonita, de 34%. De acordo com a regra atual, a sazonalização pode ocorrer até o limite da potência instalada da usina. Então, a OHE Batalha pode excursionar sua sazonalização em 8 pontos percentuais e a OHE Barra Bonita pode excursionar em 66 pontos percentuais. Então, a OHE Barra Bonita tem margem de sazonalização muito superior à da OHE Batalha.
Assim, o possível aprimoramento na Resolução 584 seria estabelecer isonomia entre os geradores no que diz respeito à margem para a sazonalização da garantia física para fins de MRE. Nesse gráfico, temos o perfil de geração física do MRE entre 2015 e 2019. Fizemos um breve tratamento nos dados para obtermos os valores máximos e mínimos em PU normalizados na média anual. Por exemplo, para 2015, o valor máximo da geração mensal foi de 113% da média anual desse ano, e o valor mínimo foi de 90% da média anual, e assim por diante. Na média dos 5 anos, temos o valor máximo de 119% e o valor mínimo de geração de 86% da média. Nesse slide, apresentamos breve análise do conteúdo do relatório do GT Modernização do Setor Elétrico conduzido pelo Ministério de Minas e Energia. Na análise 1, o relatório apresenta um gráfico de barras. As barras em azul apresentam os resultados na contabilização de agentes do MRE de acordo com a sazonalização da garantia física do MRE de fato realizada. As barras em vermelho indicam os resultados na contabilização desses agentes caso a sazonalização da garantia física do MRE tivesse ocorrido de forma flat. Com base nesses números, o relatório concluiu que o processo de sazonalização flat teria gerado melhor impacto às usinas do MRE. De acordo com a análise da SRG, conforme mostrado nos slides anteriores, o resultado global do mercado de curto prazo não é alterado pela sazonalização da garantia física do MRE. Portanto, as diferenças observadas entre essas barras referem-se ao tratamento de exposições às diferenças de PLDs entre os supermercados. O que causa a diferença de PLDs entre os supermercados não é a sazonalização, mas as restrições de transmissão entre os supermercados. Então, a solução para as exposições à diferença de PLDs entre os supermercados é o investimento em transmissão, mas não a alteração da curva de sazonalização. Além disso, o relatório não mencionou, mas a diferença entre as barras azuis e vermelhas seriam assumidas pelos consumidores de energia, pois ao reduzir as exposições das usinas hidrelétricas às diferenças de PLD, está se destinando menos surplus para alívio de encargos de serviço e sistema. Na análise 2, o relatório propõe a junção da garantia física para fins de lastro da garantia física para fins de MRE. Para tanto, apresentou simulações que consideraram limites de variações de montantes de sazonalização de garantia física e contratos de 5, 10 e 15% para o ano de 2017, e concluiu que, quanto maior os limites adotados, maiores poderão ser as oscilações de exposições observadas no MRE. Primeiramente, devemos observar que a simulação considerou a variação de contratos. Logo, os diferentes resultados obtidos com os diferentes perfis de sazonalização de contratos, 5, 10, 15% de variação, se aplica a qualquer agente setorial que tenha contratos, como geradores hidrelétricos, eólicos, termoelétricos, distribuidoras, comercializadores, pois ao se alterar o perfil de seus contratos, como consequência também são alterados seus resultados na contabilização. Assim, essas simulações não se aplicam apenas a usinas hidrelétricas. E além disso, sabemos que a componente MRE da garantia física não altera o resultado no mercado de curto prazo. Logo, as diferenças observadas entre os perfis avaliados se referem exclusivamente à sazonalização de contratos, mas não da garantia física. Por fim, temos no quadro abaixo um resumo das alternativas para tratamento da isonomia no tocante à margem para a sazonalização. A alternativa 1 consiste em não alterar a regra atual. A vantagem é que a regra já está consolidada há bastante tempo e é de conhecimento dos geradores hidrelétricos. Como desvantagem, temos a isonomia incompleta devido às diferentes margens para a sazonalização. Na alternativa 2, propomos fixar a sazonalização da garantia física para fins de MRE com o perfil da geração de todo o MRE do ano anterior e manter a separação da sazonalização da GF Lastro e GF MRE. Como vantagens temos: é estabelecida a isonomia às usinas, a minimização da energia secundária sazonal e é mantida a separação da garantia física para fins de MRE e da garantia física para fins de lastro. E como desvantagem, a diminuição das oportunidades de obtenção de exposições positivas no mercado de curto prazo pelos geradores. A alternativa 3 consiste em estabelecer limite de sazonalização da garantia física para fins de MRE no intervalo entre 80% e 120% da garantia física para todas as usinas, exceto para as usinas que seguem a sazonalização média da garantia física do MRE. Esses valores de 80% e 120% se originaram do histórico de geração do MRE, como mostrado nos slides anteriores. Além disso, a proposta também consiste em manter a separação da sazonalização da garantia física para fins de lastro e da garantia física para fins de MRE.
Como vantagem, temos a estabelecida isonomia às usinas, a redução dos riscos de exposição negativa no mercado de curto prazo pelos geradores, e a proposta tende a minimizar a ocorrência de energia secundária sazonal. E como desvantagem, temos a diminuição das oportunidades de obtenção de exposições positivas no mercado de curto prazo para alguns geradores. A alternativa 4 consiste em estabelecer um limite de sazonalização de 80% e 120%, exceto para as usinas que seguem a sazonalização média da MRE, e restabelecer a junção da sazonalização da garantia física para fins de lastro e garantia física para fins de MRE, exceto para as usinas que seguem a média da sazonalização da MRE. Como vantagens dessa proposta, temos a estabelecida isonomia entre as usinas, a redução de riscos de exposição negativa no mercado de curto prazo pelos geradores, a alternativa tende a minimizar a ocorrência de energia secundária sazonal, e a alternativa mantém o propósito de separação da garantia física para fins de lastro e da garantia física para fins de MRE. E como desvantagem, temos a diminuição das oportunidades de obtenção de exposições positivas no mercado de curto prazo pelos geradores. Por fim, propomos que a alternativa 4 seja considerada a preferencial para aprimoramento da resolução 584 devido à relação entre vantagens e desvantagens. Obrigado. Bom, agradeço a apresentação técnica realizada pelo Rafael, da SRG. O Rafael passou por todos os pontos, então eu vou aqui apenas destacar as alternativas da intervenção regulatória, né? Diante das análises realizadas, foram levantadas 4 alternativas de intervenção regulatória para aprimoramento dos critérios de sazonalização de garantia física no mecanismo de realocação de energia, com vistas com suas respectivas vantagens e desvantagens, como bem mostrou o Rafael. A alternativa 1 é não alterar a regra atual. Tal opção teria como vantagem o fato de que a regra já está consolidada há 6 anos e é de amplo conhecimento dos geradores. Por outro lado, teria como desvantagem a manutenção dessas diferenças significativas de margem de sazonalização entre os participantes do MRE. A alternativa 2, ela consiste na proposta de alterar a regra atual de modo a fixar a sazonalização da garantia física para fins de MRE com o perfil de geração de todo o MRE do ano anterior e manter a separação da sazonalização da garantia física para fins de lastro e de garantia física para fins de MRE. A escolha do perfil de geração de todo o MRE no ano anterior se vale das seguintes considerações. Quando todas as usinas do MRE seguem a mesma sazonalização da garantia física para fins de MRE, a energia alocada a essas usinas tem exatamente o mesmo perfil, que é igual ao da geração hidráulica do MRE. Esse resultado de alocação é o mesmo como se todas as usinas tivessem sazonalizado a garantia física para fins de MRE de forma flat. A escolha de estabelecer a sazonalização da garantia física para fins de MRE com o perfil da geração de todo o MRE do ano anterior e não flat, que é mais simples, se justifica por ser essa uma alternativa que melhor caracteriza a energia secundária, atualmente sem tratamento de exposições financeiras. No caso da sazonalização da garantia física para fins de MRE flat, pode existir uma energia secundária no sistema, especialmente no período úmido, ainda que no ano a geração hidráulica seja inferior à garantia física total do MRE. No caso da sazonalização da garantia física para fins de MRE, conforme a geração do MRE do ano anterior, nos períodos úmidos em que se espera maior geração hidráulica, haverá também maior garantia física do sistema, minimizando a ocorrência de energia secundária sazonal. As vantagens da alternativa 2 são a minimização da ocorrência de energia secundária sazonal, que não recebe tratamento de exposições financeiras, redução dos riscos de exposição negativa no MCP pelos geradores e manutenção da separação da sazonalização da garantia física para fins de MRE e da garantia física para fins de lastro, o que proporciona melhor gerenciamento do gerador quanto a essas duas vantagens de vertentes de garantia física. Já a desvantagem é a diminuição das oportunidades de obtenção de exposições positivas no MCP pelos geradores devido à fixação de perfil da garantia física para fins de MRE.
A alternativa 3, ela consiste em alterar a regra atual, de modo a estabelecer um limite de sazonalização da garantia física para fins de MRE no intervalo de 80% e 120% da garantia física outorgada para todas as usinas, exceto para as usinas que seguem a sazonalização média da garantia física para fins de MRE. E manter a separação da sazonalização da garantia física para fins de lastro e garantia física para fins de MRE. Esse intervalo de 80 a 120 da garantia física é originário da média das gerações máximas e mínimas observado no histórico dos anos de 2015 a 2019, como apresentado na tabela 1. Nessa linha, estabelece-se um parâmetro físico à sazonalização que guarda relação com o comportamento sazonal de geração física real do MRE. Nessa alternativa, o limite não pode ser aplicado às usinas que seguem a sazonalização média da garantia física para fins de MRE, sob pena de desconfigurar a média. Vale destacar que a inaplicabilidade desse limite a essas usinas não implica em vantagem sobre as demais, pois essas usinas sofrem efeito exclusivo de geração física do MRE no que tange à alocação de energia. As vantagens da alternativa 3 são o estabelecimento de isonomia às usinas no tocante à margem para sazonalização, a redução de riscos na exposição negativa do MCP pelos geradores e a tendência de minimização da ocorrência de energia secundária sazonal que não recebe tratamento nas exposições financeiras. Já a desvantagem identificada é, para alguns geradores, a diminuição das oportunidades de obtenção de exposições positivas no MCP. A alternativa 4 levantada consiste em alterar a atual regra, de modo a estabelecer limite de sazonalização da garantia física para fins de MRE, também no intervalo de 80 a 120, da garantia física outorgada para todas as usinas, exceto para as usinas que seguem a sazonalização média da garantia física para fins de MRE. Também reestabelecer a junção da sazonalização da garantia física para fins de lastro e da garantia física para fins de MRE, exceto para as usinas que seguem a sazonalização média da garantia física para fins de MRE. Assim como na alternativa 3, o intervalo da garantia física é originário da média das gerações máximas e mínimas do histórico dos anos de 2015 a 2019, e a sua utilização confere um parâmetro físico à sazonalização que guarda relação com o comportamento sazonal da geração física real do MRE. Quanto ao aspecto da junção da garantia física para fins de lastro e para fins de MRE, não se pode reestabelecê-la às usinas que seguem a sazonalização média da garantia física para fins de MRE, sob pena de impossibilitar o usufruto material dessa alternativa a essas usinas. Vale destacar que isso não implica em vantagem sobre as demais, pois essas usinas sofrem efeito exclusivo da geração física do MRE no que tange à alocação de energia. As vantagens da alternativa 4 são que sua adoção estabelece isonomia às usinas no tocante à margem de sazonalização, reduz o risco da exposição negativa do MCP pelos geradores, tende a minimizar a ocorrência de energia secundária sazonal que não recebe o tratamento de exposição financeiras e mantém o propósito da separação da garantia física para fins de lastro e da garantia física para fins de MRE, concebida na Resolução Normativa 584, de modo a permitir que o gerador que segue a sazonalização média do MRE fique protegido da sazonalização da garantia física para fins de MRE e dos demais geradores do MRE, sem necessariamente sofrer efeitos sobre seu lastro de venda. Já a desvantagem mapeada é que a diminuição das oportunidades de obtenção de exposições positivas no MCP pelos geradores, tanto em razão do limite para a sazonalização da garantia física, quanto em razão da unificação da garantia física para fins de lastro e para fins de MRE. Em análise preliminar, no âmbito do estudo de impacto regulatório e com os elementos até aqui levantados, indica-se a alternativa 4 como escolhida, pois é a que apresenta mais vantagens do que as demais alternativas. Espera-se que as informações e avaliações apresentadas no relatório de impacto regulatório sirvam de base para a discussão com a sociedade sobre as alternativas para intervenção regulatória quanto aos critérios de sazonalização de garantia física no MRE.
O próximo passo poderá ser, a depender da análise das contribuições que se espera receber, a revisão dos critérios de sazonalização de garantia física das usinas de geração de energia elétrica participantes do MRE, estabelecidos na Resolução Normativa 584 de 2013. Passo então ao dispositivo. Diante do exposto e considerando que consta o processo 48.500.001273/2020-19, voto por instaurar consulta pública por intercâmbio documental com duração de 46 dias e período de contribuições entre 13 de agosto a 28 de setembro de 2020, com o objetivo de subsídios e efeitos LAIGER, aprimoramento da reputação associada à sazonalização física no MRE. Em discussão. Senhores diretores, só pontuar que esse tema, eu acho que tem alguém que está com a voz ligada e está dando interferência. Peço que desligue o microfone. Bom, mas só pontuar que esse tema é de fundamental importância nessa agenda que estamos construindo, no que estamos chamando de pós-Covid. Esse trabalho está sendo feito no MRE e essa proposta de aprimoramento da regra de sazonalização que a diretora Elisa traz, essa proposta de aprimorar a regra de sazonalização de garantia física, ela se insere nessa discussão que está sendo realizada, eu diria, no setor elétrico, para que a gente possa modernizá-lo. Debatemos bastante esse tema no âmbito das iniciativas de modernização do setor, que está sendo coordenada pelo Ministério de Minas e Energia, sob a liderança do ministro Bento Albuquerque. E a atual regra de sazonalização, como bem colocou a diretora Elisa, ela estabelece duas possibilidades de discretização mensal. A primeira é para fins de alocação de energia do MRE e a segunda é para fins de apuração de lastro para atendimento às obrigações contratuais. Essa regra atual também estabelece que a sazonalização da garantia física da usina de Itaipu, das usinas cotistas e das usinas que não fizeram a declaração no prazo adequado, elas devem seguir o perfil médio dos demais agentes participantes do MRE. Essa é a regra. Embora essa regra ela garanta a neutralidade para as usinas que seguem, né, o perfil médio de sazonalização dos demais agentes participantes do MRE, a nossa equipe identificou um descasamento expressivo entre o perfil médio da sazonalização declarada pelos agentes geradores e o perfil médio da geração verificada no MRE. Esse é o ponto que sempre esteve em discussão com a CCE e com a própria APIN. Então, essa diferença que a gente observa, ela pode se traduzir em mais risco para os agentes que declaram sua sazonalização de um modo menos agressivo, ou seja, acompanhando a média. E aí a gente vê como é consequência desse processo a ocorrência de energia secundária sazonal, a qual retrata mais a estratégia comercial dos agentes do que a real existência de excedentes hidroenergéticos acima da garantia física do sistema. Então, esse é o problema que se aflorou e esse é o desafio que temos de consertá-lo. E aqui, então, nessa iniciativa que agora a gente vai apresentar a debate com a sociedade, os comandos que se traz na consulta pública para aprimorar essa regra com duas vertentes. A primeira é estabelecer limites para a sazonalização de 80% a 120% da garantia física, é um dos encaminhamentos feitos pela diretora Elisa. E a segunda também é estabelecer a junção da sazonalização para fins de lastro e para fins de alocação do MRE, exceto
para aquelas usinas que seguem a sazonalização média da carga do MRE. E aí, fazendo uma reflexão do ponto de vista comercial, as regras propostas, elas promovem uma maior isonomia entre os agentes participantes do mecanismo, buscando essa mitigação mais efetiva dos riscos individuais decorrente dos regimes hidrológicos das diversas bacias hidrográficas do nosso país, também buscando a otimização dos recursos realizando pelo operador nacional do sistema. Acho que a abertura dessa consulta pública, a agência contribui nessa perspectiva de modernização do setor elétrico brasileiro e, mais uma vez, ressalta os fundamentos de sua atuação regulatória, que é pautada na excelência técnica, na segurança jurídica e nos respeitos aos contratos existentes. Aqui, doutora Elisa, seria muito bom se a gente conseguisse finalizar essa audiência pública para dar concretude ao que foi depurado após o debate com a sociedade, já agora, a partir de no ano de 2021. E vamos fazer um esforço e também contamos com o apoio dos agentes, do mercado, nas contribuições que façam no debate para que a gente consiga dar concretude a essa norma agora já no ano de 2021. Mas eu acho que é um ponto importante para debate que se apresenta. Doutor André, e mais uma questão de forma. Eu estou observando, a gente observa que isso é um voto vista, correto? Não, não, diretor Efraim, esse Focada no, no, na pauta. o voto vista é o item 4, esse item 3 é o da sazonalização, né? O Pois item é, aqui no item 4 é da exposição financeira, que é o voto vista. É o voto vista do doutor Rodrigo Limpe, o Isso. processo 171. Os agentes geradores a partir da consumidores de energia elétrica, comercialização. Esse é outro processo, são processos distintos. Os dois estão na pauta de hoje. Os São dois. distintos, mas são comunicantes, né? Eles tratam também da sazonalização. Acho por isso que é o ponto que está Uma levantando. sazonalização, outro é o efeito dela. E Isso. na secundária, exato. Perfeito, perfeito. É que então essa foi a confusão mesmo. Vamos embora. Perfeito. Estou em votação, senhores diretores. Eu acompanho o voto da diretora Elisa. Também acompanho o voto da diretora. Eu também acompanho a proposta de voto trazida pela diretora Elisa Bastos. Também acompanho a relatora e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu instaurar consulta pública por intercâmbio documental com duração de 46 dias e período de contribuições entre 13 de agosto a 28 de setembro, com o objetivo de receber subsídios e a respeito da análise de impacto regulatório sobre aprimoramento da regulamentação associada a critérios de sazonalização da garantia física no mecanismo de realocação de energia MRE. Próximo item. Item 4 da pauta. Processo 48.500.005171/2019-39. Assunto: resultado da consulta pública número 33/2019, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da regulamentação que trata das exposições financeiras de energia secundária no mecanismo de realocação de energia, MRE. Diretor-relator originário, Rodrigo Limpe Nascimento. Diretora-relatora com pedido de vista, doutora Elisa Bastos Silva. Agora sim, diretor Efraim. Caso a produção total de energia elétrica no MRE seja maior que a garantia física total do MRE, as usinas integrantes possuirão o direito de receber uma parte desse eventual excedente apurado, além de suas garantias físicas. Esse excedente é chamado energia secundária e é alocado a todas as usinas participantes do MRE na proporção de suas garantias físicas estabelecidas. Nesse caso, as usinas que têm produção destinada ao MRE acima de sua garantia física transferem esse excedente ao MRE, para depois receber parte da energia secundária
na proporção de sua garantia física. As usinas que têm produção destinada ao MRE abaixo de sua garantia física recebem do MRE, por sua vez, tanto a complementação de sua garantia física quanto sua parte proporcional da energia secundária. O primeiro semestre de 2019 foi marcado pela ocorrência de importantes restrições de transmissão no fluxo norte-sul do SIN e por eventos climáticos que conduziram a grandes diferenças no PLDs entre os submercados. Assim, em decorrência da geração verificada nesse período e da estratégia de sazonalização de garantia física dos agentes do MRE, houve alocação de energia secundária no submercado norte nos primeiros meses do ano. Em razão de exposições financeiras negativas resultantes dessa configuração, a regra vigente de tratamento das exposições financeiras de energia secundária foi questionada por agentes do setor. Em 25 de abril de 2019, por meio da Carta 244 e em 30 de maio de 2019, por meio da Carta 332, a Energia Sustentável do Brasil S.A., empresa responsável pela exploração da UHE Giral, requereu desta agência a correção das regras de comercialização com a correta caracterização da energia alocada no âmbito do MRE, possibilitando a plena exigibilidade ao alívio de exposição entre submercados para a energia alocada no MRE que constitua a garantia física das usinas participantes deste mecanismo. E a determinação à CCEE para aplicação da correção da energia secundária nas regras de comercialização a partir da contabilização de janeiro de 2019, promovendo a recontabilização dos valores apurados nas contabilizações de janeiro, fevereiro e março de 2019. Em 30 de maio de 2019 e em 7 de junho de 2019, a Santo Antônio Energia SA, empresa responsável pela exploração da UHE Santo Antônio, também se manifestou no sentido de que a energia secundária deveria receber o mesmo tratamento de alívio de exposição financeira dado à garantia física, solicitando à ANEEL a aplicação deste entendimento de modo retroativo a partir de janeiro de 2019. Em 30 de junho de 2019, a Enel Brasil sugeriu, dentre outros pedidos não incluídos no objeto desse processo, que as regras de comercialização prevejam a cobertura de alívio de exposições financeiras até o montante da garantia física flat e não até a garantia física sazonalizada. Em 18 de outubro de 2019, mediante o ofício 103, a SRG solicitou à Câmara de Comercialização de Energia Elétrica informações sobre o resultado, sobre os resultados realizados e simulação de resultados considerando parâmetro diverso. Para a simulação, o parâmetro pedido foi tratamento de exposições financeiras de energia secundária até o limite da garantia física para fins de MRE sazonalizada de maneira uniforme para todas as usinas participantes do mecanismo, além de somente para aqueles que seguirem a sazonalização média do MRE. Em 21 de outubro de 2019, por meio da Carta 1266, a CCE atendeu a solicitação da SRG com informações complementares enviadas por meio da Carta 1278, de 25 de outubro de 2020, e formalmente retificadas por meio da Carta 327, de 17 de março de 2020. Considerando o resultado do MRE do ano de 2019 e o requerimento dos agentes, em 24 de outubro de 2019, a SRG emitiu a nota técnica 107 e o relatório de análise de impacto regulatório número 3, propondo abertura de consulta pública para discussão a respeito de três possíveis alternativas de intervenção regulatória, a saber, alternativa 1, manter as regras de comercialização como estão hoje, sem estabelecer tratamento diferenciado às exposições financeiras de energia secundária. Alternativa 2, estabelecer limite físico para tratamento de exposições financeiras de energia secundária a todos os geradores do MRE. E alternativa 3, estabelecer limite físico para tratamento de exposições financeiras de energia secundária aos geradores que seguem a sazonalização média do MRE.
Na 42ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL, ocorrida em 12 de novembro de 2019, a diretoria decidiu pela abertura da consulta pública número 33, com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da regulamentação, que trata das exposições financeiras de energia secundária e do MRE. Em 12 de dezembro de 2019, se encerrou o prazo para envio de contribuições, tendo sido recebidas um total de 17 manifestações oferecidas por agentes do setor e suas associações. Conforme a análise, muito embora a indicação da SRG de que a alternativa 3 tivesse maiores vantagens para a implementação, a maioria dos participantes contribuiu para a adoção da proposta 2. Ademais, diversos participantes apresentaram contribuição similar, solicitando a adoção de alternativa de intervenção diversa, não indicada originalmente nas propostas oferecidas pela ANEEL para discussão. Tal alternativa, de forma bem resumida, promoveria prioridade de alocação de energia secundária no submercado de origem da geração, reduzindo as exposições financeiras percebidas pelos geradores. Em 6 de março de 2020, a SRG emitiu a nota número 23, consolidando as contribuições recebidas na consulta pública. Nessa oportunidade, avaliou que as conclusões sobre a adoção das alternativas 2 ou 3 podem ser alteradas a depender do resultado do aprimoramento de critérios de sazonalização de garantia física de usinas hidrelétricas participantes do MRE a ser tratada em outra ação da agenda regulatória de 2020. Aqui votamos no item anterior. Nesse contexto, a SRG sugeriu suspender a análise quanto a elas, mas, por outro lado, avaliou pertinente a implementação de alteração das regras de comercialização, conforme a alternativa oferecida pelos agentes durante a CP33 e que não constava das análises iniciais da SRG. Na 7ª reunião pública ordinária de diretoria da ANEEL, ocorrida em 10 de março de 2020, o diretor-relator, Rodrigo Limpe Nascimento, votou no sentido de encerrar parcialmente a consulta pública número 33, sem análise de mérito das contribuições, até que sejam publicadas as novas regras de sazonalização de garantia física de usinas participantes do MRE e determinar à Câmara de Comercialização de Energia Elétrica que altere o módulo do MRE das regras de comercialização para que a alocação de energia no âmbito do MRE passe a observar uma única etapa, considerando um bloco único de direito de energia alocada nos termos sugeridos pela nota técnica número 23, emitida pela SRG. Nessa ocasião, solicitei vistas do processo para melhor avaliar a necessidade de se realizar simulações de outros cenários distintos ao ocorrido no primeiro semestre de 2019. Os efeitos da regra proposta na alocação do MRE sobre as escolhas dos agentes no tocante à sazonalização de garantia física para 2020 e dos consumidores quanto aos impactos ao alívio dos encargos de serviço do sistema. Em 7 de agosto de 2020, recebi representantes da APINE e de diversos associados em reunião, oportunidade em que apresentaram a proposta de alteração da regra de comercialização solicitada e argumentaram em seu favor. Em 10 de agosto de 2020, em atenção ao meu pedido de informações, a SRG se manifestou por meio do Memorando 36, apresentando análise frente à repercussão da revisão extraordinária do planejamento anual da operação energética 2020-2024, na matéria em apreço e informações adicionais. É o relatório. Procuradoria. Senhor diretor-geral, sem questionamento jurídico nesse caso. Bom, só um segundo. Trata-se de apreciação do resultado da consulta pública número 33, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da regulamentação que trata das exposições financeiras de energia secundária do MRE.
pelo fundamento que expõe a seguir, encaminho proposta de instauração de segunda fase de consulta pública com o objetivo de receber subsídios a respeito da proposta de alteração das regras de comercialização para que a alocação de energia no âmbito do MRE passe a observar uma única etapa com alívio de exposições financeiras decorrente da alocação de energia secundária. Após a análise das contribuições recebidas na CP33, a SRG e o diretor relator observaram, com o que concordo, que as discussões sobre os critérios de sazonalização de garantia física das usinas hidrelétricas participantes do MRE têm impacto direto nas conclusões sobre necessidade e alternativas de intervenção regulatória que possibilita alívio de exposição financeira de energia secundária. Tal expectativa está confirmada na instrução de processo instaurado, que já conta com o relatório de análise de impacto regulatório produzido. De acordo com as análises feitas, algumas das alternativas de intervenção regulatória levantadas nesse estudo podem minimizar a ocorrência de energia secundária sazonal. Assim, em atenção às boas práticas regulatórias, entendo que é prudente avançarmos mais na discussão sobre os critérios de sazonalização, a bem de, na matéria que trata a exposição financeira de energia secundária, fazermos intervenção somente se for e na medida mais apurada do necessário. Sobre a proposta alternativa recebida de agentes geradores, destaco que a alteração solicitada nas regras de priorização da alocação de energia busca estabelecer preferência de alocação de energia dentro do próprio submercado da usina integrante do MRE, de modo que as usinas localizadas em submercados superavitários fiquem menos suscetíveis aos efeitos de restrições de transmissão que causam diferenças de PLD entre submercados. E as usinas localizadas em submercados deficitários continuem a perceber o custo das restrições de transmissão, uma vez que continuariam a receber energia secundária proveniente de outro submercado. Ocorre que a adoção dessa proposta por meio de alteração das regras de comercialização impacta, além dos próprios geradores do MRE, os consumidores livres e cativos de energia elétrica. A alteração na metodologia de alocação de energia pode implicar em mudanças no consumo dos recursos disponíveis para o alívio das exposições financeiras negativas e dos encargos de serviço de sistema, bem como a alteração dos próprios montantes de exposição financeiras negativas. De acordo com a simulação de contabilização do mercado de curto prazo do primeiro semestre de 2019, que comparou a regra proposta por participantes na CP33 com os valores reais de contabilização para o mesmo período, conclui-se que haveria redução das exposições financeiras positivas de MRE e aumento das exposições negativas do MRE, calculadas oficialmente pela CCE, resultando num valor líquido negativo de aproximadamente 470 milhões. O valor líquido negativo das exposições financeiras do MRE passaria a ser atendido pelos recursos disponíveis, exposições financeiras positivas mais um surplus, no valor de aproximadamente 470 milhões. Haveria redução de recurso disponível para alívio de ESS no mesmo montante, de aproximadamente 470 milhões, considerando simplificadamente que o recurso disponível para alívio de ESS se daria na proporção de 70% e 30% para os consumidores cativos e livres, respectivamente, os consumidores cativos deixariam de ter aliviado cerca de 330 milhões e os livres cerca de 140 milhões no período analisado. Os consumidores cativos seriam beneficiados pela nova metodologia em aproximadamente 177 milhões em razão da alocação de energia nas usinas cotistas e Itaipu. A nova metodologia imputaria efeitos negativos líquidos sobre os consumidores cativos na ordem de 192 milhões e os geradores do MRE teriam benefício de aproximadamente 293 milhões no período analisado. Para além dessas conclusões, destaco que, a meu ver, há oportunidade para aprofundamento da reflexão sobre, primeiro,
a distribuição da utilização de recursos oriundos das exposições financeiras positivas e dos excedentes financeiros para alívio de débitos dos segmentos de geração e consumo, à luz da Resolução Normativa 817. Segundo, as relações de causa e consequência entre a escolha de perfil de sazonalização de garantia física no MRE pelos agentes geradores, existência de energia secundária e resultado com as exposições negativas. E terceiro, se a eventual alteração dos critérios de sazonalização de garantia física de usinas hidrelétricas participantes do MRE em discussão em processo diverso, pode ser a intervenção regulatória mais adequada ou suficiente para o tratamento da questão das exposições financeiras negativas reclamadas pelos geradores. Considerando o complexo conjunto de regras de comercialização que rege o MRE, eu não poderia deixar de ressaltar, contudo, o aspecto muito positivo da proposta trazida pelos geradores, que é a simplificação de regras. Penso que, tanto quanto conseguirmos simplificar regras e procedimentos, melhor é, pois propiciarmos melhores escolhas por quem já participa do setor e diminuímos as barreiras de entrada de novos participantes, promovendo assim a competição. Assim, frente ao exposto, com destaque para a amplitude dos possíveis impactos na adoção da proposta trazida pelo diretor relator, entendo necessário que a alternativa de alteração de regras de comercialização seja apresentada em nova fase de consulta pública para apreciação da sociedade, especialmente pelos atores afetados, que aqui faço uma observação, que não tiveram oportunidade de se manifestar no AIR quando da abertura da consulta pública 33, porque não era uma opção regulatória colocada para avaliação. Assim, quando há interesses antagônicos na decisão a ser tomada, e nesse caso claramente temos interesses divergentes entre geradores e consumidores, o debate a partir da manifestação dos afetados é ferramenta indispensável ao regulador para alcançar uma decisão equilibrada. Por fim, eu considero que há também conveniência e oportunidade na instauração de fase de consulta pública, pois uma possível alteração de regra de comercialização que afete alívio de exposições financeiras de energia secundária deve ter início de vigência a partir de janeiro do ano civil seguinte. Tal cuidado é necessário porque tal regra é fator relevante para a declaração de sazonalização da garantia física para fins de MRE, como mencionou o diretor André no processo anterior, e representa importante aspecto da estratégia comercial dos agentes. De acordo com o artigo 2º da Resolução Normativa 584 de 2013, a sazonalização de garantia física para o ano de referência deve ser realizada pelos agentes em dezembro do ano anterior. Como analisou a SRG, diante da revisão extraordinária do PEN 2020-2024, considerando a atualização da previsão de carga a ser implementada pelo ONS, com efeitos a partir do PMO de julho de 2020, espera-se redução da geração hidrelétrica se mantidas as inflexibilidades de usinas termoelétricas e a geração das fontes intermitentes, atualmente despachadas na base. Desse modo, espera-se também redução dos valores do GSF para o segundo semestre de 2020, bem como inexistência de energia secundária nesse período, tendo em vista também o perfil mais acentuado da curva de garantia física sazonalizada para esse período. Assim, ainda que a proposta encaminhada pelo diretor relator fosse já aprovada, sua adoção surtiria efeitos sobre as exposições financeiras de energia secundária somente em 2021. Diante do exposto e considerando que consta o processo 48.500.005171 de 2019, voto por instaurar nova fase de consulta pública por intercâmbio documental com duração de 46 dias e período de contribuições entre 13 de agosto a 28 de setembro de 2020, com o objetivo de receber subsídios a respeito da proposta de alteração das regras de comercialização para que a alocação de energia no âmbito do MRE passe a observar uma etapa única. É o voto. Em discussão? Teria só uma pergunta a fazer
diretora Elisa, ao longo do voto proferido, eu, ao avaliar lá os termos e as manifestações, percebi que está se propondo a fazer abertura, uma nova abertura de consulta pública, uma segunda fase, e para alterar as regras de comercialização. E, ao longo do voto, não vi manifestação da SRM no presente processo, e que eu julgo de muita importância, dado o grande envolvimento e os impactos na regulação de mercado desse tema que está sendo trazido. E aí, de qualquer forma, a gente acaba não tendo a visão da SRM na presente instrução. Não, diretor Sandoval, você tem razão, a SRM é uma área fundamental nesse processo de sazonalização. Não existiu aqui uma manifestação formal da SRM quando eu decidi fazer a abertura de uma segunda fase, propor essa abertura dessa segunda fase, mas houve uma participação intensa da área e a pretensão que tenho neste processo é solicitar uma manifestação da SRM tão logo finde o prazo de contribuições em relação a esse aspecto das regras de comercialização. Mas, diretora Elisa, eu pondero se talvez não seria melhor ouvir a SRM antes de apresentar uma proposta fechada, porque a área se manifestaria apenas já no fim do processo de participação pública. E, eventualmente, algumas contribuições relevantes poderiam não ser exploradas na consulta pública. Então, talvez a SRM se manifestando nesse momento poderia ampliar o debate, uma vez que a gente tem essa decisão, uma decisão de grande impacto para a regulação da geração e regulação de mercado, propriamente dita. Então, faço essa ponderação porque, no que está sendo proposto, a área se manifestaria apenas ao final da consulta pública. Então, eventualmente, algumas teses ou algumas propostas ou algumas visões que a área de mercado fizesse neste momento seriam relevantes, poderiam ser relevantes, eu acredito até que seriam no processo de participação pública. Eu não sei até que ponto houve a participação informal, como foi falado, mas que uma visão de mercado talvez seria bastante relevante nessa discussão. Sem dúvida. Quando eu solicitei vistas do processo, uma das questões que me chamou a atenção foi a não participação da SRM, e desde então todas as discussões que aconteceram no âmbito desse processo na minha relatoria de voto vista, a SRM esteve presente. Então, assim, entendo que os pontos trazidos pela SRG estão postos. Aqui é uma questão de como isso impactaria os demais consumidores, né? E não vejo aqui uma necessidade de uma manifestação formal da SRM neste momento, dado que esse assunto está bem repisado pelas áreas e até a própria opinião da SRM. Doutora Elisa, o diretor Júlio, que por sinal é o superintendente da SRM e ocupa a cadeira aqui no colegiado diante da nova lei das agências reguladoras, o que você acha, diretor Júlio? Acho que assim, é uma matéria que foi bastante debatida aqui, trabalhamos de maneira coordenada, apesar de não ter uma nota técnica formal da SRM, mas a SRM envolvida no processo, assim como procuradoria, mas era interessante, é importante a gente ouvir a sua percepção diante das colocações do diretor Sandoval. Diretores, eu não vejo nenhum problema de se pedir a manifestação da SRM antes da abertura da consulta, mas também não tem nenhum problema em se abrir a consulta e essa avaliação vir depois. E por que que eu digo isso? Na prática, o trabalho que a SRG já fez e o próprio pedido de vista que a diretora Elisa realizou, ele já identificou dois aspectos, e é por isso, inclusive, que está se abrindo essa segunda fase da consulta pública. Aqueles que ganham, aqueles que perdem e quais os valores.
Então, em que pese ser possível a SRM fazer essa avaliação de novo, identificar se tem alguma imperfeição no cálculo, eu imagino que qualitativamente o que está no processo já é suficiente para abertura da consulta. Mas, de novo, não tem nenhum problema em se perguntar para a SRM isso, em que pese eu achar que não é fundamental para a abertura da consulta agora. Então, na prática, é possível se abrir a consulta, mesmo não tendo a manifestação da SRM? Eu entendo que sim, porque o que a SRG já identificou já é suficiente para saber o impacto no mercado. Já tem, inclusive, com valores a partir de um período teste, né? Então, o que a SRM poderia, fazer já está no processo. E a questão de, tá, e os argumentos dos dois lados, né? Que é basicamente a gente está tratando aqui de uma alocação entre geradores e consumidores. Essa discussão é que ainda falta, e é essa discussão que vai ocorrer nessa segunda fase da consulta. Então, para a proposta, eu vejo que não tem grandes ganhos em ter a manifestação da SRM, porque o trabalho da SRG lá já mostra com valores o que poderia acontecer. Então, eu não vejo problema em abertura, em que pese eu estar impedido para votar nesse processo, porque já houve o voto do diretor Limp, né? Estou aqui dando. Eu acho que para agasalhar a preocupação do diretor Sandoval, diante manifestação que você coloca, talvez no final, né, para análise das contribuições, a gente intensificar esse trabalho junto, SRM, SRG e Procuradoria. Doutor André e doutor Júlio, tenho dois pontos aí, uma com relação ao que o doutor Júlio colocou, e eu vou inverter a situação. A gente sabe que as devidas competências, tanto da SRG quanto da SRM, são competências distintas, e são análises distintas também, né? Então, se a SRM hoje detectasse alguma proposta paliativa ao que não está sendo encaminhado, e amanhã isso vier numa análise da SRM a ser pautado, poderemos ter a arguição de que esse tema não foi discutido com a sociedade. Esse é um ponto que a gente pode vislumbrar, é factível, é possível. E o segundo ponto que eu vou colocar aqui, doutor Júlio, é que o regimento interno da casa fala que quando vem propostas novas, o voto do diretor que substitui, ele passa a ser. Passa a ter direito a voto. Então, no caso, como a Elisa está mudando o voto do doutor Limpe e com fatos novos, na visão do regimento interno da casa, o senhor vota sim, né? Então, um outro ponto que eu traria aqui, num terceiro ponto, que é o ponto mais de formalidade, né? Porque aqui a gente está falando de um voto vista, em que a gente está trazendo uma abertura de segunda fase de CP. E olhando também, aí eu pergunto, até endereço a pergunta ao doutor Júlio também, quer queira, quer não, eu não consigo vislumbrar em que pese lá atrás tenha sido feito isso, a conexão entre esses dois processos. Porque, dito de outra forma, nós falaríamos que qualquer regra que regulamente um aspecto e que vá ter conotações financeiras, elas estarão conexas dentro da agência. Então, eu não abro aqui a discussão nesse ponto, eu abro discussão no ponto da conexão lá atrás com o INPE, que na minha visão, até arguí com o nosso secretário-geral aqui ainda agora, que eu entendo que não há conexão nesses dois processos. E se nós entendermos aí sim, na abertura do voto vista da diretora relatora, que é um fato novo, aí o diretor que é o voto do doutor Limpe, o regimento diz que, no caso, o doutor Júlio vota sim. Se nós formos entender que é uma redistribuição por conexão, novamente, aí já é uma redistribuição para a doutora Elisa, o voto do doutor Limpe passa a não valer, e aí, novamente, vale sim o voto do atual diretor que estiver na casa. Então, são essas as minhas considerações, senhores diretores. Veja, doutor Efraim, essa questão da votação, a gente pode apreciar com maior profundidade, mas uma prática aqui no colegiado desde sempre seria de que o diretor que substitui o diretor que está entrando, então o ato de nomeação do diretor Júlio é para substituir o diretor Limpe. Como esse processo era da relatoria do diretor Limpe, menos tendo o voto vista da diretora Elisa, assim, na prática, em tese, o diretor que entra fica impedido de votar.
mas a gente pode fazer uma consulta à Procuradoria Geral formal, até porque entendo que tenha dificuldade de responder agora na sessão, acho que carece um maior estudo, se assim o diretor quiser, a gente pode avançar e pedir um parecer ao Procurador-Geral sobre esse tema. Não, doutor André, não precisa de parecer, não. Só levantei essa situação porque está escrito no regimento. Não precisa nem de parecer para nada, não. Isso é só se o doutor Júlio se sentir à vontade de votar. Está escrito no regimento, então não vejo razão. Mas a princípio, na prática da casa, já em outras situações que vivenciamos assim, seria que o diretor substituto não vote. É que quando, André, quando é voto visto, que não tem fatos novos. A gente está falando de uma segunda consulta pública já, que verdadeiramente não envolve a questão do voto que o Link trouxe. Então, mas enfim, vamos embora. Um voto a mais, um voto a menos, não prejudica o processo, não. É, mas é até nesse tema, como não há é um tema simples, né, uma abertura de consulta pública, é tranquilo. Mas diante da dúvida que surge, eu já vou orientar minha chefia de gabinete e solicitar parecer formal à Procuradoria-Geral para que no futuro, né, a gente já tenha esse tema bem estudado e o procurador possa ter conforto aqui e sustentar seu entendimento. Mas para o caso prático, como o diretor Efraim coloca, é simples aqui, não tem maiores problemas. Só, diretor, só um complemento sobre aquela questão inicial que o doutor Sandoval levantou, né? Eu acho que é importante sim a manifestação da SRM, eu só não vejo como essencial para a abertura da consulta agora, dado o estudo que já foi feito, tá, diretor Sandoval? Então, de todo modo, para o fechamento, a SRM está à disposição, é só perguntar que vai ser feita a avaliação. Acho importante dizer também que esse assunto ele é competência da SRG, mas como disse o diretor Sandoval, ele tem rebatimentos comerciais importantes, que a fé que atinge então também a SRM. Então, assim, é importante, né, que se quando seja trazida ao encaminhamento final ao colegiado, que tenha a conjunção das percepções. Mas se o diretor Sandoval ver como é que ele, qual é a sua reflexão sobre isso, Sandoval, se você sente conforto em a gente abrir e no debate das contribuições e na análise da matéria, a gente tem que trazer a visão conjunta da SRG, que tem a competência, mas também da SRM devido aos impactos, como você bem colocou, as reflexões, né, desse tema na regulação de mercado. Acredito que as preocupações de ter realmente o um entendimento da área no momento pré-deliberação é importante, e haja visto que podem surgir, de fato, algumas propostas que, chegando no seu encerramento, elas podem ter dificuldades de serem discutidas, né? Mas eu entendi o lado que foi trazido. Perfeito. Estão tendo aqui a manifestação do diretor Sodalval. Então, submeter a matéria à votação. Bom, eu voto pela abertura da consulta, então acompanho o voto da diretora Elisa, caso o voto seja válido, né? Espera aí, Júlia, aqui é só uma questão de ordem aqui. Você faz questão de votar? Então, a gente vai ter que verificar com a Procuradoria a validade do voto. Olha só, doutor André, só para a gente se socorrer do regimento. Ao término do mandato de um diretor, subsistirão seus votos já proferidos em processos ainda não decididos, exceto quando provas ou fatos novos relevantes e capazes de, por si só, modificar significativamente o contexto decisório, superveniente ao voto já proferido, vierem a integrar os autos em razão de diligência requerida por algum dos membros da diretoria. Na hipótese do voto anteriormente proferido ser considerado subsistente, o diretor que vier a substituir um diretor cujo mandato terminou não votará, ou seja, se o voto visto acompanhar o diretor. Caso a diretoria decida excepcionalmente pela insubsistência do voto anteriormente proferido,
como é o caso agora, porque a gente está endereçando uma nova consulta pública, deverá votar o diretor que substituiu aquele cujo mandato terminou, podendo ratificar ou não o voto anterior. Artigo 28 do Regimento Interno da Casa. Está claro, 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 claro. Eu diria, doutor Júlio, que não só válido, como está validíssimo. Doutor Efraim, eu preferia não fazer essa discussão nesse momento e aqui em público. Eu acho que exige maiores reflexões. Nós temos o parágrafo 3º desse mesmo artigo, que assim dispõe, compete à diretoria, ouvida a Procuradoria-Geral da ANEEL, decidir sobre a ocorrência de exceção prevista na hipótese do caput, devendo o diretor que estiver com vista dos autos relatar a decisão sobre a questão após que será dada continuidade à deliberação. Então, assim, eu não tenho a convicção, não tenho nesse momento a convicção, a certeza que você tem. Então, vamos fazer essa consulta e fazer essa análise com calma para validar ou não o voto do diretor Júlio. Não prejudica, senhor diretor, isso. Não prejudica em nada, doutor André. Podemos seguir o baile. Vamos seguir a votação. Doutor Efraim agora, né? Eu acompanho o voto da diretora relatora e, doutor André, eu só solicito uma consignação, que seja na análise também da Procuradoria, seja analisado a conexão. Para esse processo, tendo em vista o grande impacto e monta financeira que ele tem no decorrer da sua decisão, que seja analisado para que não haja nenhum vício de origem nesse processo. Doutor Sandoval. Tá. Considerando o ponto destacado, e eu considero relevante, da manifestação ex ante da SRM, antes da apresentação do processo para deliberação e análise da sociedade, eu solicito vistas do processo. Então, bom, vista do diretor Sandoval, e a gente tem um tempo também para ter a manifestação formal aqui sobre a questão da votação. Próximo item. Doutor André, na realidade, a vista também era para dar um tempo para nós esclarecermos esses pontos. Eu acho que também vale muito a pena nós nos debruçarmos sobre esses pontos trazidos aí na discussão. Esclarecer. Próximo item. Um minutinho, item 5 da pauta. Eu vou começar a leitura, por favor. Um minuto. Item 5 da pauta. Processo 48.500.002308/2017-31. Assunto. Resultado da segunda fase da audiência pública número 75/2017, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento dos procedimentos do Programa de Eficiência Energética, PROP, aprovados pela Resolução Normativa número 556/2013. Diretor, relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Obrigado, senhor secretário-geral. Eu só peço um minutinho, que na hora que eu fui abrir, o travou, mas eu já estou abrindo aqui o voto. Tem 5. Tá, eu também, antes de começar aqui a leitura do voto, queria aqui apenas destacar aqui, parabenizar aí todos os advogados aqui da ANEEL. Nós tivemos aí uma discussão um pouco jurídica de análise de regimento da ANEEL e aproveito o momento aí, cumprimento o doutor Ricardo, secretário-geral, advogado de formação, e também o procurador-geral da ANEEL, doutor Luiz Eduardo Diniz Araújo, e na pessoa do senhor procurador-geral, cumprimento a todos os valorosos procuradores federais que atuam na agência. Bem, momento. Ok. Em 5 de junho de 2018, a SPE emitiu a nota técnica 159 de 2018,
recomendando a revisão dos procedimentos do Programa de Eficiência Energética, PROPE, alterando o submódulo 5.5, Pesquisa e Desenvolvimento, P&D, e Eficiência Energética, dos procedimentos de regulação tarifária, PRORET. Em 10 de julho de 2018, por ocasião da 24ª Reunião Pública Ordinária, RPO, o diretor Tiago de Barros Correia proferiu voto no sentido de aprovar a resolução normativa resultante da audiência pública 75 de 2017, o qual aprimoraria os procedimentos do Programa de Eficiência Energética, PROPE. Na mesma data, com o objetivo de avaliar melhor alguns aspectos que estavam sendo deliberados, solicitei vistas ao processo. Em 22 de outubro de 2018, por ocasião da 39ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria da ANEEL, foi aprovada a alteração dos procedimentos do Programa de Eficiência Energética, PROPE, Resolução Normativa 830, de 2018, e deliberada a abertura da segunda fase da audiência pública, 75 de 2017, de 29 de 10 de 2018 a 7 de dezembro de 2018, com o objetivo de receber contribuições sobre a aplicação do recurso do PEE em ações de eficiência energética implementadas em consumidores livres conectados à rede básica. Esse ponto em específico, senhores diretores, ele foi reaberta a discussão, que na proposta trazida pelo diretor Tiago de Barros Correia para fechamento da audiência pública, esse item não foi discutido, não fora discutido com a sociedade. Então, no momento do fechamento, ele trouxe essa proposta. Considerando que ela não havia sido discutida com a sociedade, solicitei vistas e, na sequência, reabri a discussão com a proposta para a discussão da sociedade. A análise das contribuições recebidas foi apresentada pela SPE, por meio da nota técnica 99, de 30 de abril de 2019. E em 9 de outubro de 2019, as avaliações da área técnica foram complementadas por meio da nota técnica 283 de 19, é o que temos a relatar, senhores diretores. Solicito a manifestação da Procuradoria. Não houve consulta à Procuradoria, senhor diretor-geral, senhor diretor-relator. Muito obrigado, senhor Procurador-Geral da ANEEL. Bem, trata-se de aperfeiçoamento nos procedimentos do Programa de Eficiência Energética, PROPE, de maneira a adequar sua aplicação aos consumidores conectados na distribuição e ao aprimoramento de definições relativas aos casos de utilização dos recursos a fundo perdido. A decisão que encaminho no presente processo é no sentido de aprovar as modificações conforme justificativas que serão apresentadas a seguir. Para apresentar o processo, eu solicitei uma apresentação técnica da SPE e eu solicito ao procurador, desculpe, ao secretário-geral, que por favor chame a equipe técnica da SPE para fazer a apresentação dos principais itens de alteração do processo e que, na sequência, eu farei alguns comentários a respeito. Bom dia a todos. Meu nome é Sheila Damasceno, trabalho na SPE e coordeno o Programa de Eficiência Energética regulado pela ANEEL. Vou apresentar o fechamento da segunda fase da audiência pública 75 de 2017, referente à revisão do procedimento do Programa de Eficiência Energética, PROPE. Bom, inicialmente, vamos falar um pouquinho, bem rápido, sobre o arcabouço regulatório do programa, que hoje é composto, principalmente pelo PROPE, e tem como conteúdo 10 módulos. Esse conteúdo trata desde as ações que podem ser realizadas dentro do programa, até método de cálculo de viabilidade econômica, métodos de medição e verificação de resultados dos projetos, como que a agência avalia e reconhece os recursos, investidos nesses projetos,
toda a parte de controle, auditoria e fiscalização desses projetos. Além do PROPE, existem alguns documentos complementares, como é o Guia de Medição e Verificação, que apresenta metodologias para diferentes tipos de uso final para avaliação de resultado dos projetos, e os guias de chamada pública, para participação em chamadas, nas chamadas públicas, que são realizadas pelas distribuidoras, visando compor sua carteira de projetos. Então, a audiência pública 75 de 17 visou colher subsídios para aprimoramento desse regulamento. A primeira fase ocorreu entre 14 de dezembro de 17 e 28 de fevereiro de 18, obteve 493 contribuições de 43 entidades diferentes. A partir daí, foi publicada a Resolução Normativa 830, de 23 de outubro de 18. No entanto, nesse momento, havia uma discussão maior sobre um determinado ponto, que era referente à participação de consumidores livres conectados à rede básica no programa. Então, como esse assunto não ficou fechado, o entendimento não estava muito claro, mesmo depois de muitas discussões e após a primeira fase da audiência pública, foi aberta uma segunda fase dessa audiência pública que ocorreu entre 29 de outubro de 18 e 7 de dezembro de 18. Obteve 11 contribuições de 5 diferentes entidades. Bom, a partir dessa segunda fase da audiência pública, a proposta aqui trazida e da discussão das contribuições e tudo mais, a proposta aqui trazida é de retirar o direito desses consumidores livres conectados na rede básica a participar do PE e manter a regra anterior à resolução de 18, 830, que dizia o seguinte: somente consumidores cativos e livres conectados à rede da distribuidora têm direito ao recurso do programa. Explico por quê. Então, a justificativa para a retirada está elencada aqui nesses pontos. Primeiro ponto, o consumidor livre não contribui para o encargo do PE. Consumidor livre, desculpe, conectado na rede básica, porque ele paga TUST e na TUST o encargo não está contemplado. No entanto, o consumidor livre conectado na rede da distribuidora, sim, ele contribui para o programa, porque ele paga TUSD, e ele continuaria tendo direito. Outro ponto, os projetos realizados nos consumidores ligados à rede básica têm menor viabilidade econômica, porque a metodologia de cálculo de viabilidade econômica, ela parte do custo, né, do custo da energia para aquele consumidor que foi beneficiado. E, portanto, a viabilidade econômica desses projetos é pior. Né? O custo da energia para esses consumidores é mais barato, a viabilidade fica pior. Um outro ponto, o menor ganho na cadeia da energia. Então, quando se faz eficiência energética no uso final, lá no consumidor baixa tensão, na realidade o ganho é de toda a cadeia, geração, transmissão e distribuição. Evita-se a expansão de toda uma cadeia. Quando a eficiência energética é feita no consumidor conectado na rede básica, o ganho é menor, porque o benefício ele fica somente na geração e na transmissão. Um outro ponto. Esses consumidores são grandes consumidores, são grandes empresas. Então, em geral, já possui equipe técnica capacitada. Então, em geral, as melhores oportunidades de eficiência energética já podem ter sido contempladas pela própria equipe dessas empresas. E outro ponto é que essas entidades, essas empresas, têm maior facilidade para obter financiamento no mercado. E o recurso do programa, que é um recurso público, poderia ficar mais voltado a instituições que têm mais dificuldade de obter financiamento para realizar projetos de eficiência energética. Então, basicamente, seriam esses os motivos para retirar o consumidor livre conectado na rede básica do programa de eficiência energética. Bom, além
desse assunto que foi discutido na prorrogação da audiência pública, trouxemos nós dois itens para revisão do procedimento nesse momento, aproveitando esta oportunidade. Então, o primeiro item é com relação aos critérios para contrato de desempenho. Então, hoje existem duas possibilidades de acessar o recurso do Programa de Eficiência Energética. A primeira possibilidade é a fundo perdido. Então, o recurso implementa o projeto e o consumidor não paga nada por isso. A segunda possibilidade é firmar contrato de desempenho, que foi exatamente o que a ANEEL fez com a SEB há pouco tempo para implantação da nossa usina, que está aí funcionando já há algum tempo, já há mais de ano. Então, o Programa de Eficiência Energética da SEB implementou o projeto, fez todos os investimentos necessários e agora a ANEEL começa a pagar a SEB com os benefícios desse projeto. Esse dinheiro que volta para a SEB não é da SEB, volta para o Programa de Eficiência Energética da SEB e pode ser investido num novo projeto de eficiência ou novos projetos de eficiência energética, beneficiando mais consumidores. Então, o mesmo recurso, mediante contrato de desempenho, pode multiplicar o benefício do programa. Então, o que nós estamos trazendo aqui é uma dificuldade com relação aos critérios que definem se o consumidor tem direito a fundo perdido ou tem que assinar contrato de desempenho. O principal critério ainda é os fins lucrativos, quer dizer, se um consumidor que tem fins lucrativos, que não é uma entidade filantrópica, ele teria que fazer contrato de desempenho. No entanto, o regulamento vigente, ele tem uma subjetividade que permite distorções. Então, nós temos casos de distorções concretos já e que precisamos realmente alterar isso no sentido de minimizar ou evitar essas distorções. Então, um exemplo disso são clubes, por exemplo. Clubes, inclusive, elitizados, que são caracterizados como fundações. Então, por serem caracterizados como fundações, também é o caso de colégios particulares ou condomínios de shopping center, né? Por exemplo, o shopping center tem um fim lucrativo, mas o condomínio não. Então, o que acontece? A partir da leitura do critério que está vigente, permite que essas entidades tenham acesso ao recurso do programa a fundo perdido. Então, trouxemos aqui uma proposta, no sentido de alterar esses critérios, uma proposta mais objetiva, porque ela está baseada numa lei, que é a Lei 12.101 de 2009. Essa lei criou o SEBAS, que é a Certificação das Entidades Beneficentes de Assistência Social. O SEBAS, ele é hoje gerido pelo Ministério da Saúde e o Ministério da Educação e Cultura. Então, essas instituições, que podem ser instituições de saúde, de educação e de assistência social, elas podem ganhar esse certificado a partir dos critérios estabelecidos nessa lei. Todas as entidades, né, que têm essa certificação são geridas, né, são acompanhadas por esses ministérios, né, e, periodicamente, isso é renovado. Elas têm que apresentar toda a documentação de novo para atualizar, né, essa lista de entidades que compõem aí o SEBAS, que tem direito ao SEBAS. Então, a proposta trazida aqui é somente instituições certificadas pelo SEBAS terão direito ao recurso do programa a fundo perdido. Então, teve a certificação dentro dos critérios definidos pela lei, ok, tem direito ao fundo perdido. Não teve, assina o contrato de desempenho para ter acesso ao recurso do programa. Essa é a proposta. E o terceiro e último ponto é a questão da chamada pública. Então, hoje, visando dar uma maior transparência ao processo, uma maior participação da sociedade e selecionar os projetos com os melhores resultados energéticos, de melhor viabilidade econômica, as distribuidoras são obrigadas a realizar anualmente chamadas públicas para compor sua carteira. Inclusive, os critérios para hierarquizar, né, para ranquear, melhor dizendo, esses projetos numa chamada pública, ele é definido pela agência, né, visando maximizar os benefícios do recurso do programa. A
questão hoje é que existem muitas distribuidoras pequenas, existem distribuidoras pequenas, digo pequenas, com mercado inferior a 1.000 gigawatt-hora ano, que tem uma quantidade de recurso muito pequeno. E aí, atender a todo esse rito e mesmo fazer projetos anualmente, muitas vezes fica inviável. Então, a proposta aqui trazida é que as distribuidoras com mercado inferior a 1.000 gigawatt-hora ano fiquem, né, isentas dessa obrigação de realizar chamadas públicas. É isso que tínhamos a apresentar. Muito obrigada. Queria aqui, antes de fazer alguns comentários adicionais à apresentação, brilhante apresentação feita pela Sheila, inicialmente agradecendo a Sheila, agradecer também a SPE, e aí eu também me permito aqui agradecer ao doutor Ailson Barbosa, que foi um dos grandes líderes nesse processo, que agora está sendo brilhantemente conduzido pelo doutor Paulo Luciano, superintendente lá da SPE. Como foi bem trazido pela Sheila, nós tínhamos um problema associado a uma grande quantidade de recursos do PE e que estavam alocados na conta e que o doutor Tiago trouxe uma proposta que, em um primeiro momento, parecia uma proposta bastante interessante. E aí, ao longo da consulta pública, da segunda fase da audiência pública, ela mostrou algumas dificuldades na sua implementação. E, adicionalmente ou paralelamente a isso, foi trazido aqui a proposta de utilizá-lo também na realidade, criarmos um projeto prioritário, que é o que será apresentado na sequência, mas, principalmente, também corrigir uma grandíssima distorção que nós tínhamos no programa. Ou seja, na regra atual, clubes que não são, que são instituições sem fins lucrativos, tinham acesso ao recurso do PE. Escolas, inclusive multinacionais, que atuam em diversas regiões do país, aqui em Brasília, por exemplo, também tiveram acesso ao programa exatamente pela leitura de ser instituições sem fins lucrativos. E o que nós estamos trazendo aqui é uma proposta realmente brilhante sob o ponto de vista de justiça, porque aloca os recursos para aquelas instituições que de fato são instituições sem fins lucrativos, filantrópicos e que prestam algum serviço para a sociedade. Então, essa é uma saída realmente muito interessante. E aí, senhores diretores, eu passo aqui para o item 18 do voto, eu vou continuar a partir daqui, que em alternativa ao uso dos recursos do PE para consumidores livres conectados na rede básica, está sendo proposta pela ANEEL, num processo sob minha relatoria, e que também está na pauta desta reunião pública, a possibilidade de execução de um projeto prioritário de eficiência energética, que permita a adequada utilização de verba do PE com foco em ações de aprimoramento de instalações em hospitais públicos ou instituições de saúde beneficentes. Este projeto facilitaria a realização de diagnóstico energético em edifícios que atendem à sociedade para avaliação do estado de conservação de suas instalações internas e permitiria ainda eventuais alterações nas estruturas elétricas, assim como a troca de aparelhos de ar-condicionado, uso de lâmpadas LED e, conforme for o caso, a instalação de usinas solares fotovoltaicas. Aqui eu destaco que, conversando com a área técnica e também com alguns profissionais do setor, a grande dificuldade de eficientização de instalações públicas é porque essas instalações têm dificuldades de fazer o diagnóstico energético, as distribuidoras, em alguma medida, elas têm dificuldade também de alocar equipes para fazer esses diagnósticos nessas instalações, e a gente acaba tendo um grande potencial de economia de energia elétrica que acaba não sendo utilizado.
Desta maneira, o uso dos recursos do PS daria de modo mais eficaz, implicando em melhoria sistêmica, maior do que aquela alcançada pela eficientização de consumidores da rede básica. E, ao mesmo tempo, e aí aqui nós temos um grande efeito social dessa proposta, que ela beneficiará a população em geral, com a redução das tarifas de energia elétrica dos hospitais públicos, que, em outra medida, se economiza o gasto público, permitindo que os governos públicos, federais, estaduais e municipais possam reverter essa economia de energia elétrica na melhoria da qualidade de vida de suas populações. Destaco ainda que a escolha do público-alvo desse projeto prioritário, hospitais públicos e beneficentes, tem total conexão com o momento atual em que a pandemia da Covid-19 tem sobrecarregado os hospitais e impossibilitado a realização adequada de ações de manutenção, fazendo com que as instalações e os equipamentos elétricos sejam submetidos a situações de estresse, que reduzam sua vida útil e implicam em maior consumo de energia. Além disso, algumas dessas instituições de saúde públicas ou beneficentes podem estar experimentando aumento em suas faturas de energia elétrica, em razão da maior demanda, além de dificuldades em manterem-se inadimplentes. Dessa forma, no período pós-pandemia, esses hospitais precisarão de suporte para que continuem prestando os serviços essenciais de saúde de maneira adequada. Um outro ponto que está sendo aprimorado nessa revisão é a definição de casos para os quais a aplicação dos recursos possa se dar a fundo perdido. A seção 3.1 da revisão do PROPE, aprovada pela resolução 830, determinou que, abre aspas, projetos nas tipologias comércio e serviços poderão ser aplicados recursos do PE a fundo perdido, somente em consumidores de caráter essencialmente filantrópico ou essencial. Entendemos que, ainda que o texto descrito seja fruto de ampla discussão com diversos atores envolvidos no PE, a redação atual apresenta ainda subjetividade da classificação de entidades com caráter essencialmente filantrópico ou essencial. O assistencial, o que vem gerando dúvidas entre as distribuidoras e os consumidores interessados em participar do programa. Em particular, algumas distribuidoras relataram preocupação com o texto, pela não existência de uma regra objetiva que defina o caráter essencialmente filantrópico ou assistencial de uma instituição, o que pode dar margem a interpretações e divergências entre proponentes e distribuidoras em processos competitivos de chamada pública de projetos, uma vez que é comum que instituições privadas que praticam filantropia de forma pontual se declarem essencialmente filantrópicas ou assistenciais. Em alguns casos, essa declaração como entidade filantrópica ou assistencial se dá com a mera concessão de bolsas de estudos ou com a classificação jurídica de fundação por instituições privadas de elite, a exemplo de clubes, escolas de inglês, dentre outras. Nesses casos, há nítidas distorções que requerem maior detalhamento do regulamento com o intuito de limitar a concessão de recursos públicos a fundo perdido. Para os casos em que há, de fato, potencial para eficientização, aliado ao alcance de uma política pública, a exemplo do leilão de proposta de eficiência energética para o atendimento de Boa Vista, capital do estado de Roraima, ou até mesmo proposta de um projeto prioritário de eficiência energética em hospitais públicos e ou beneficentes, como também incentivar a celebração de contratos de desempenho de uma forma geral, inclusive para prédios públicos, como fora feita de forma pioneira nas instalações da ANEEL. Como todos sabem, a ANEEL foi a primeira instituição pública a firmar contrato de desempenho. Eu acho que, além de fazermos as regras, nós também temos que pautar-nos pelo exemplo. Então, a ANEEL, de forma pioneira, foi a primeira instituição a firmar contrato de desempenho para o uso dos recursos do PE.
De forma a evitar o uso oportunista pela redação atual do PROPE, a SPE destacou a existência da certificação das entidades beneficentes de assistência social, SEBAS, instituído pela Lei 12.101 de 2009. No âmbito do SEBAS, a certificação dessas entidades beneficentes é concedida pelos ministérios responsáveis pela saúde, educação e assistência social às pessoas jurídicas de direito privado, sem fins lucrativos, reconhecidas como entidades beneficentes de assistência social, com a finalidade de prestação de serviços nas áreas de assistência social, saúde ou educação. A Lei 12.101 de 2009 ainda define os critérios para a concessão dessas certificações e, principalmente, da renovação das entidades de assistência social que prestam serviços ou ações socioassistenciais de forma gratuita, continuada e planejada, para os usuários e para aqueles deles necessitar, sem nenhuma discriminação, observando a Lei 8.742 de 93. Então, esse critério, ele é bom porque, primeiro, ele é objetivo, tem um aspecto legal e o principal, ele tem uma renovação, ou seja, uma instituição que hoje é beneficente, ela pode não ser no futuro. Então, os diretores e todos que nos acompanham sabem que a ANEEL gerencia os recursos da tarifa social de baixa renda, na realidade, fiscaliza a sua aplicação por parte das distribuidoras. Nós temos atendemos isso a um dispositivo legal e fazemos uma checagem continuamente da base de dados junto com o Ministério da Cidadania. Então, estamos replicando nessa regulamentação o mesmo modus operandi. Uma outra instituição pública gerencia os usuários beneficentes, beneficiados potencialmente do benefício aqui da eficiência energética, e a ANEEL faz a checagem dessa informação. Então, são consideradas também como entidades de assistência social as que prestam serviços ou ações socioassistenciais, sem qualquer existência de contraprestação dos usuários, com o objetivo de habilitação e reabilitação de pessoas com deficiência e de promoção da sua inclusão à vida comunitária, no enfrentamento dos limites existentes para as pessoas com deficiência física e mental, de forma articulada ou não com ações educacionais ou de saúde. Também são consideradas como entidades de assistência social as que realizam serviço de acolhimento institucional provisório de pessoas e de seus acompanhantes que estejam em trânsito e sem condições de autossustento durante o tratamento de doenças graves fora da localidade de residência, observada a Lei 8.742 de 93. Essa alteração no uso do PROPE permitirá a amplificação dessas instituições que ajudam pessoas que precisam de apoio, principalmente nesse momento que sairemos do pós-pandemia, fazendo ou buscando uma maior economia nas suas contas de energia elétrica. Portanto, para aplicação dos recursos do PE a fundo perdido, nas tipologias comércio e serviços, os consumidores deverão ser reconhecidos com certificado de entidade beneficente de assistência social, com a finalidade de prestação de serviços na área de assistência social, de saúde ou educação. Uma outra pequena modificação que já foi destacada é a necessidade de realização de chamadas públicas por distribuidoras com mercado inferior a 1.000 GWh. Então, feito essas ressalvas no voto, esses destaques, eu passo à leitura do dispositivo, que diante do exposto e considerando o que consta do processo 48.500.005911 de 2016, voto por aprovar a revisão da resolução normativa 830 de 18, relativa aos procedimentos de eficiência energética, PROPE, conforme minuta anexa. Senhores diretores, é o voto. Em discussão? Bom, quero parabenizar o diretor Sandoval pela
evolução que proferiu nesse regulamento. Eu acho que o pedido de vista que fez quando da deliberação lá atrás, onde se discutia sobre a viabilidade ou não dos consumidores livres poderem fazer parte, né, do PE, de fato havia a dúvida, e nesse período de vista conseguiu-se, né, com calma, com tranquilidade, fazendo um debate amplo, melhor fundamentar essa questão. E a conclusão que chegamos foi apresentado pela Sheila, as justificativas, onde concluiu-se que o consumidor livre não contribui, né, para o encargo do PE na TUSH, tem menor viabilidade econômica na tarifa de alta tensão, tem menor ganho na cadeia do GTD e GT, possui equipe técnica capacitada e maior facilidade para obter financiamento. Eu acho que foi muito válida essa reflexão promovida pela liderança do diretor Sandoval, e agora a gente traz um encaminhamento com segurança. Acho que outro ponto importante no regulamento do PROPE, que agora se aprecia, é a questão dos critérios, da evolução que fazemos dos critérios para o contrato de desempenho, adotando os ditames da Lei 12.101, onde a gente passa também a requerer os SEBAs, né, que é o Certificado das Entidades Beneficentes de Assistência Social. Isso traz um refinamento importante no regulamento, e só parabenizar a instrução promovida, eu acho que agregou-se bastante valor a esse regulamento do PROPE. Doutor André e demais diretores, eu também só queria parabenizar o doutor Sandoval. A gente cria uma evolução importantíssima para esses recursos, principalmente quando o doutor Sandoval traz essa inovação com relação à abrangência, principalmente nessas vocações de assistências sociais voltadas à saúde e educação. Eu creio que o setor elétrico, assim como todos nós falamos em todos os momentos dessa pandemia, e a gente sempre falou em vetor de desenvolvimento por questões relacionadas a obras, a investimentos no setor elétrico, mas aqui o doutor Sandoval também traz uma visão um pouco mais humanitária sobre a utilização dos recursos que o setor elétrico dispõe para verdadeiramente a gente ter um evento não pós-pandemia só no aspecto de vetor de desenvolvimento através da indústria, através das nossas obras, mas utilizando sim o setor elétrico com os recursos que tem para poder auxiliar a sociedade nesse momento tão difícil e nesse momento que todos estão precisando muito, né? A gente louva todas as ações do governo federal, a gente observa aí que a gente teve esse auxílio por parte do governo, teve as ações da agência, teve as ações do MME, e aqui eu ressalto para os senhores que tem um estudo com relação à Fundação Getúlio Vargas, na época em que fiz MBA lá, que dizia o seguinte, que a cada R$ 27 investido na base, ele chega no topo da pirâmide aproximadamente 10 vezes mais. Ou seja, há um ciclo virtuoso da economia. E aqui o doutor Sandoval traz algo interessante para a gente ajudar verdadeiramente a base. Então, só parabenizar o doutor Sandoval pelo encaminhamento do voto vista, eu creio que é o que o doutor André falou, o aprimoramento foi crucial, eu acho, acredito que estamos aí em ambiente de aprovação. Eu só queria aqui, senhores diretores, primeiro agradecer todas as manifestações que foram trazidas e registrar realmente o grande empenho, o grande envolvimento da SPE nesse processo. Então, a todo momento, outras soluções surgiram, e o diretor André vai lembrar, eu compartilhei com ele as várias outras soluções que chegaram. E a grande sacada é que a questão do uso pelos hospitais públicos e beneficentes, ele foi até no momento pré-pandemia. Nós não tomamos essa decisão agora. Essa decisão ela já foi anterior. Mas nós, esperando um pouco o desenrolar de toda essa crise que passamos, e de forma bastante oportuna, esse projeto agora ele vem para apreciação do colegiado da ANEEL.
E a gente, o setor elétrico dá uma contribuição relevante para que a sociedade, diante de todos os seus diversos setores de auxílio e ajuda na sociedade, possam amparar a sociedade, aquelas mais desassistidos, que são, em sua grande maioria, atendidos pelos hospitais e pelas entidades filantrópicas, o terceiro setor que traz seguramente um maior conforto para essas pessoas mais necessitadas. Então, eu aqui queria agradecer mais de forma efusiva a todo o trabalho da SPE, tanto pelo Dr. Ailson Barbosa, que foi o superintendente à época, o Dr. Paulo Luciano e toda a equipe envolvida no projeto. Perfeito, doutor Sandoval. Me associo também às suas falas e lembro que tivemos longas reuniões com o doutor Isso. Ailson, que iniciou a condução desse trabalho, e agora o doutor Paulo Luciano tem a oportunidade de finalizá-lo. Eu acho importante o registro, parabenizar os dois, que tanto o doutor Ailson como o doutor Paulo Luciano e a equipe da SPE, que também conduziu o tema. Agora, eu estou com uma dúvida aqui, regimental. Esse voto é um voto vista, Sandoval? Ele, na realidade, sim, é um voto vista. Ele foi trazido. O diretor Tiago apresentou a proposta e eu solicitei vistas. Abri uma segunda fase da consulta pública. Essa consulta pública foi findada e estamos findando agora. Mas é sim, um voto vista. Pois é, porque na pauta não está como voto vista. É, e assim, e o próprio voto aqui também não está como voto vista, né? Então, o relator original é o doutor Tiago Barros e o voto vista do diretor Sandoval, foi até no documento de voto. Isso, talvez no Então, momento da chamada do voto do processo não tenha colocado. diretor Sandoval, uma dúvida aqui que talvez esclareça isso. A abertura dessa consulta já foi no voto vista? Agora a Ah, gente tem. perfeito. É Então, o isso voto mesmo. vista foi o que levou à abertura. A partir daí teve uma nova decisão, abre a ACP e agora a gente está fechando. Então, apesar Isso. de ter sido iniciado com voto vista, agora já não é mais um voto vista. Perfeito. Ah, então perfeito, não é voto visto. Não, não, desculpe, o doutor Júlio corrigiu aí Então, beleza, não sendo voto visto, então seguimos em votação. Eu acompanho o voto do diretor Sandoval. Também acompanho o voto do diretor Sandoval. Também acompanho, senhores diretores, o voto do doutor Sandoval. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu aprovar a revisão da Resolução Normativa 830 de 2018, relativa aos procedimentos do Programa de Eficiência Energética PROPE, conforme minuta anexa. Próximo item. Item 6 da pauta, processo 48.500.003366/2019-44. Assunto: proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a elaboração da chamada de projeto de eficiência energética prioritário número 3 de 2020. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Muito obrigado, senhor secretário-geral. Em 5 de novembro de 2018, foi publicada a Resolução 830, que aprovou os procedimentos do Programa de Eficiência Energética, PROPE, que estabeleceu as regras do Programa de Eficiência Energética, PE. De acordo com a regulamentação vigente, a ANEEL pode definir, por meio de publicação de chamada no Diário Oficial da União, os critérios para o desenvolvimento de projetos prioritários no âmbito do PE regulado, conforme consta no módulo 5, seção 5.1 do PROPE. Projeto prioritário é aquele, abre aspas, de grande relevância ou abrangência cuja finalidade é testar, incentivar ou definir ações de destaque como política pública para incrementar a eficiência energética no país. No dia 18 de abril de 2019, no âmbito das discussões do processo de revisão do PROPE, convoquei a equipe da SPE, juntamente com minha assessoria, para a realização de reunião sobre o assunto. Na ocasião, a área técnica apresentou dados referentes ao saldo
acumulado de recursos do PE com saldo Selic, mostrando que o valor acumulado estava em torno de 1,8 bilhões de reais à época. Desta forma, solicitei à SPE que propusesse uma solução para viabilizar a aplicação em larga escala desse recurso e maximizar seus resultados, principalmente maximizar seus resultados para a sociedade. Ao longo do ano de 2019, com o intuito de trocar informações, promover interações, recolher subsídios, esclarecer dúvidas e, assim, aperfeiçoar a minuta da chamada do projeto prioritário, a SPE promoveu diversas reuniões com a ABRAD e a ABESCO, explicando o objetivo da chamada e os critérios de participação. Em 22 de junho de 2019, o processo foi a mim distribuído por meio da nota técnica 41 de 3 de março de 20. A SPE apresentou uma minuta de edital e recomendou a abertura da consulta pública para a discussão de seu teor junto à sociedade brasileira. Senhores diretores, é o que temos a relatar. Procuradoria. Não houve consulta à Procuradoria, senhor diretor-geral, senhor diretor-relator. Muito obrigado, senhor procurador-geral. Bem, trata-se de proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a elaboração de chamada de projeto de eficiência energética prioritário, que permita a utilização de verba do PE com foco em ações de aprimoramento de instalações de hospitais públicos ou beneficentes. A decisão que encamina o presente voto é no sentido de instaurar consulta pública no período de 60 dias com a de audiência pública online, conforme justificativas apresentadas a seguir. Eu, nesse momento, solicito a apresentação técnica que foi elaborada pela SPE e, na sequência, farei alguns comentários a respeito do processo. Então, peço ao secretário-geral que, por gentileza, coloque a apresentação da SPE. Olá, meu nome é Douglas, trabalho na Superintendência de Pesquisa e Desenvolvimento Eficiência Energética, ANEEL, FPE, iria apresentar para vocês agora proposta de projeto prioritário de eficiência energética sobre o tema eficiência energética em hospitais públicos ou certificado pelo CEPES. Motivação da apresentação dessa proposta deu pela possibilidade de utilização do recurso do saldo Selic que as distribuidoras possuem junto ao próprio Programa de Eficiência Energética da ANEEL. Além de tudo, o uso desse recurso será utilizado em instituições que prestam um serviço importante e essencial à sociedade. Apresenta ainda um potencial enorme de redução de consumo para o setor elétrico. Em pesquisa recente que fizemos junto ao Ministério da Saúde, detectamos que existe hoje no país cerca de 4 mil hospitais públicos ou certificados pelo SEBAS. Esse SEBAS significa Certificado de Entidades Beneficentes de Assistência Social. Para que essas entidades, esses hospitais, se certifiquem, consigam se conveniar junto ao país, eles precisam atender uma série de requisitos. Entre eles, eles necessitam atender pelo menos 60% das internações e 60% dos atendimentos ambulatoriais por meio do SUS. Além disso, projetos, segundo o nosso banco de dados, ele tem uma relação custo-benefício em torno de 0,54. Além disso, o investimento médio nesse segmento girou em torno de R$ 900 mil por hospital. Para desenvolvermos essa proposta de projeto prioritário, realizamos diversas reuniões com a diretoria da ANEEL, com a ABRAD, com a BESCO, com a nossa procuradoria, além de especialistas em medição e verificação, até chegarmos a uma minuta de proposta de projeto prioritário. Assim, chegamos à seguinte premissa. Para essa proposta, o investimento será a fundo perdido, tendo em vista que serão hospitais públicos ou certificados pelo SEBAS, não será necessário elaboração de contrato de desempenho.
O investimento será feito em larga escala, com duração de até 4 anos. Como disse anteriormente, serão os hospitais públicos ou certificado pelo SEBAS. A relação custo-benefício será de até 0,8. As ações a serem desenvolvidas. Colaboramos as mais diversas ações a serem desenvolvidas nos hospitais, como troca de equipamentos, adequação das instalações, treinamento e capacitação da área técnica que cuidará dessa parte de manutenção, além da possibilidade de instalação de geração distribuída e também a etiquetagem desses edifícios. Qual a importância dessa proposta de projeto prioritário para o programa de eficiência energética? Terá um grande impacto e retorno para a nossa sociedade. Além disso, a gente prevê uma redução da exposição do nosso programa devido ao acúmulo de recursos tanto do Selic quanto do saldo corrente da distribuidora. Além disso, terá uma grande aderência dessas ações ao regulamento do programa de eficiência energética. Todas essas ações que serão desenvolvidas junto aos hospitais, elas estão previstas em nosso regulamento. A atratividade para o consumidor será feita por meio de recursos a fundo perdido, terá redução de gás no consumo de energia elétrica, operação e manutenção das instalações do consumidor, tendo em vista que faremos essas ações junto aos hospitais, então eles terão novas instalações, demandando menor custo de manutenção. Além de tudo, melhoria da segurança e conforto para os usuários desses hospitais. Além de tudo, viabiliza a participação de entidades públicas junto ao programa de eficiência energética. Atratividade para a distribuidora. Nós pensamos desde o começo tentar atrair mais distribuidoras, melhorar a atratividade para que elas participem dessa proposta. Então, em razão de estar sendo feito um projeto prioritário, todas essas propostas encaminhadas pelas distribuidoras terão uma avaliação inicial. Logo, as distribuidoras se sentirão um pouco mais confortáveis, tendo em vista que diminuirá o risco de glosa desses projetos. Além disso, terá redução da fatura da energia elétrica. As distribuidoras não precisarão lançar chamadas públicas para atrair esses projetos junto aos hospitais, tendo em vista que a ANEEL já está fará essa chamada por meio do projeto prioritário. Esse projeto será realizado em larga escala, o que vai otimizar a gestão das distribuidoras de PE e também diminuição de gastos na equipe de gestão. O diagnóstico energético ele será pago pelo programa, tanto nos casos viáveis quanto nos casos inviáveis. E também a gente prevê uma dilatação do prazo para que as distribuidoras possam investir quem aderir a essa proposta de prioritário. A resolução 830 de 2018 prevê que esses recursos acumulados de saldo Selic deverão ser aplicados até dezembro de 2022. Mas para as distribuidoras que aderirem a essa proposta de prioritário, elas terão o prazo prorrogado até dezembro de 2024. Desde que elas invistam pelo menos 50% ou mais do seu saldo acumulado em 2019. Então, de uma maneira geral, essas são as premissas do projeto prioritário e a gente imagina que vai ter uma grande aderência das distribuidoras. Obrigado. Bem, agradeço a apresentação do Douglas, especialista da SPE, e a gente deu para perceber aí a grande entusiasmo da equipe da SPE nesse processo. Eu farei aqui apenas alguns destaques a respeito do projeto do voto, que eu julgo relevante. Segundo o PROCEL, Programa Nacional de Conservação de Energia Elétrica, cada prédio público das 3 esferas do poder público, federal, estadual e municipal, tem potencial de economizar pelo menos 20% do que é consumido atualmente. Dentre desses prédios públicos, destaco o caso dos hospitais, que merecem especial atenção, dado a sua
essencialidade, elevada dependência da energia elétrica para o adequado funcionamento de equipamentos, climatização, iluminação, automação e, sobretudo, no atual momento da pandemia, pelo serviço vital que presta à sociedade brasileira. Ressalto que ações de eficiência energética pontuais em hospitais já têm sido realizadas nos últimos anos. A SPE informou que no período de 2008 e 2019 há um total de 186 projetos realizados ou em execução, totalizando mais de 170 milhões de reais em investimentos. E que esses projetos têm potencial de economizar cerca de 68 gigawatt-hora ano e de reduzir a demanda na ponta em aproximadamente 18 megawatts. O investimento médio em projetos de eficiência em hospitais gira em torno de R$ 900 mil reais por hospital, com uma relação custo-benefício média muito atrativa, da ordem de 0,54. Corrobora as análises da SPE ao concluir que há algumas características na regulamentação geral que acabam por limitar a aplicação de investimentos do PE em instituições de saúde pública e beneficentes, sobretudo as questões relacionadas à dificuldade em realização do diagnóstico energético. A proposta que trago para apreciação desse colegiado estava pronta desde março de 2020 e já amplamente discutida com a diretoria, e que se reveste de maior relevância, dado o grande potencial de eficientização das instalações elétricas e economia de energia, em razão do momento atual decorrente da pandemia provocada pelo novo coronavírus. Muitos hospitais públicos e beneficentes tiveram que se adaptar com expansões emergenciais na quantidade de leitos de internação e de UTI, que, dado seu caráter de construção de urgência, podem ter sido implementados sem adequada atenção aos critérios de eficiência de climatização, iluminação e instalação de equipamentos. Além disso, alguns hospitais estão sobrecarregados, levando a aumento do consumo de eletricidade, à sobreutilização de equipamentos e à impossibilidade de realização das devidas e necessárias manutenções. O projeto prioritário de eficiência energética tem como objetivo aprimorar as instalações e os equipamentos elétricos de hospitais públicos e beneficentes e permitir que, após o período de pandemia, essas instituições possam ter suas instalações elétricas recuperadas e otimizadas, levando à redução de suas faturas de energia elétrica, aumentando a sustentabilidade financeira dessas instituições, possibilitando que os hospitais continuem prestando serviços adequados e essenciais à população. Além dos hospitais públicos, há também aqueles que se enquadram como entidades beneficentes, que prestam serviços essenciais à população, mas que deverão ter o certificado do SEBAS. Essa certificação foi estabelecida pela Lei 12.101 de 2009 e, conforme discutido no processo de revisão do PROPE, as entidades de certificadas com SEBAS poderão utilizar os recursos do PE a fundo perdido. Os hospitais beneficentes desempenham um papel de elevada relevância na garantia da saúde pública, sobretudo para populações de baixa renda que são atendidos por Santa Casas e instituições filantrópicas, que em muitos casos atendem pelo Sistema Único de Saúde. E aqui apenas destacar uma das atividades mais relevantes e que foi de amplo conhecimento de toda a sociedade brasileira, que foi o atendimento feito pela Santa Casa de Juiz de Fora, quando o presidente Jair Bolsonaro recebeu uma facada durante a campanha presidencial. Um levantamento realizado pela SPE revelou a existência de cerca de 4 mil hospitais públicos ou certificados pelo SEBAS no Brasil, o que mostra que há um público-alvo bastante expressivo para recebimento de recursos do PE, com benefícios para o setor elétrico e toda a sociedade. Nesse sentido, a escolha pela aplicação do recurso em hospitais públicos ou conveniados pelo SEBAS se dá em razão do grande potencial de redução de consumo relevante para o setor elétrico,
associado à essencialidade dessas instituições que prestam serviços básicos e primordiais à sociedade, que se mostraram ainda mais relevantes no atendimento à população durante a pandemia provocada pela Covid-19. Ainda com relação ao momento atual, destaco o eventual aumento do consumo de energia elétrica nos hospitais dedicados ao tratamento de pacientes com a Covid-19, possivelmente pelo aumento da sobrecarga em equipamentos, que implicarão em faturas mais elevadas, potencializando eventuais problemas de inadimplência dessas instituições. Além disso, durante a pandemia, muitas ações de manutenção acabam ficando comprometidas, fazendo com que os equipamentos sejam utilizados de maneira não eficiente, reduzindo sua vida útil e podendo aumentar o consumo de eletricidade dessas instituições de saúde. Assim sendo, logo após a pandemia, haverá necessidade de realização de diagnóstico energético nesses edifícios, para avaliação das instalações e propositura de alteração nas suas estruturas elétricas, assim como troca de aparelhos de ar-condicionado, uso de lâmpadas de LED e, conforme o caso, a instalação de micro ou mini geração distribuída. Apresentadas as justificativas e estabelecidos os objetivos para o lançamento de um projeto prioritário de eficiência energética em hospitais públicos e beneficentes, sobretudo para contribuir com sua restauração no momento pós-pandemia, facilitando a sustentabilidade técnica e econômica dessas instituições, passo agora a trazer algumas novidades sobre a proposta. Primeira delas, como já destacada, nós teremos, com a proposta agora trazida, uma realização de diagnósticos energéticos em larga escala. Na segunda, serão implementadas as ações de eficiência em diversos consumidores beneficiados. Cada distribuidora, ou em caso de projetos cooperados, grupo de distribuidoras, poderá apresentar um único projeto que contemplará todos os consumidores que serão beneficiados em sua área de concessão ou permissão. A relação custo-benefício, RCB, a relação custo-benefício, RCB do projeto deve ser calculada de acordo com a metodologia descrita no PROPE, sendo que somente projetos com RCB menor ou igual a 0,8 poderão ser executados, independente das ações implementadas. E apenas para destacar no início do voto, a relação custo-benefício em média em hospitais é 0,54. Vejam que ela é muito abaixo do limite colocado na norma, que é de 0,8. Então, mostrando o grande potencial que temos para instalações, para o desenvolvimento desse projeto prioritário em hospitais públicos e beneficentes. Bem, senhores diretores, esses eram os comentários maiores que faria. Eu desde já agradeço mais uma vez à SPE e passarei agora a leitura do dispositivo do voto, que, diante do exposto e considerando o que consta no processo 48.500.0059.11 de 2016, voto por instaurar consulta pública por meio de formulários eletrônicos, com período de contribuições de 6 de agosto a 5 de outubro de 2020, portanto, com duração de 60 dias, com audiência pública em sessão virtual a ser realizada no dia 3 de setembro de 2020, com o objetivo de receber contribuições na minuta de edital de chamada de projeto prioritário de eficiência energética, prioritário para a realização de ações em hospitais públicos ou certificado pelo SEBAS, é o voto. Em discussão, tem comentários? Então, em votação. Eu acompanho o voto do diretor Sandoval. Também acompanho o voto. Também voto com o diretor Sandoval. Também acompanho o voto do diretor Sandoval, senhores diretores. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu instaurar consulta pública por meio de formulário eletrônico no período de contribuições de 6 de agosto a 5 de outubro de 2020,
portanto, com duração de 60 dias, com audiência pública em sessão virtual a ser realizada no dia 3 de setembro, com o objetivo de receber contribuições na minuta de edital de chamada de projeto prioritário de eficiência energética prioritário para realização de ações em hospitais públicos ou certificados pelo SEBA. SEBAS. Próximo processo. Item 7 da pauta. Processo 48.500.004.491. Só um minuto, senhores. Processo 48.500.004791/2018-70. Assunto: proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento das regras de pagamento dos estudos que subsidiam a instrução dos leilões de transmissão de energia elétrica. Diretor relator: Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Obrigado, senhor secretário-geral. Bem, vamos lá, terceiro processo. A resolução normativa 594 de 2013 estabelece valores para o ressarcimento dos estudos que instruem os leilões de geração e de transmissão, além dos procedimentos para o pagamento dos desenvolvedores destes estudos. Também se encontra previsto no artigo 7º da referida resolução que o estabelecimento dos valores dos relatórios seria reavaliado a cada 5 anos contado da publicação da norma de referência. No período de 31 de outubro a 31 de dezembro de 2018, a ANEEL realizou a consulta pública 18 de 2018, atualmente definida como tomada de subsídio, nos termos da Lei 13.848 de 2019, com o objetivo de colher subsídios para o aprimoramento das regras de ressarcimento de valores dos estudos que compõem o leilão de transmissão de energia elétrica. Em 24 de setembro e 29 de outubro de 2019, por meio dos ofícios circulares 120 e 149, 142, respectivamente, foi solicitado às empresas interessadas informações acerca dos custos incorridos com a elaboração dos estudos R2, R3 e R4. Entre os meses de outubro e novembro de 19, tais informações foram encaminhadas. Em 27 de setembro de 2019, por meio do ofício 121, foi solicitado à Empresa de Pesquisa Energética, EPE, informações acerca dos custos incorridos com a elaboração do relatório R1 desenvolvido nos últimos 5 anos. Em 9 de dezembro de 2019, o processo foi distribuído ao diretor Rodrigo Limpe Nascimento. Em 17 de dezembro de 2019, a EPE, por meio do ofício 1068, apresentou análise e estimativa de custos associados à elaboração dos relatórios R1. Em 23 de março de 2020, em razão da exoneração do diretor Rodrigo Limpe para assumir o cargo de secretário de Energia Elétrica do Ministério de Minas e Energia, o processo foi a mim distribuído. Em 10 de junho de 2020, a ANEEL realizou reunião com a Secretaria de Planejamento Energético do MME para apresentar as primeiras conclusões acerca da proposta de alteração da resolução normativa. Em 17 de junho de 2020, a SRT e SCT elaboraram a nota técnica conjunta 62, apresentando proposta de encaminhamento à regulação que define o valor e a forma de pagamento dos estudos que instruem os leilões de transmissão de energia elétrica, é o relatório.
Vamos ouvir a manifestação jurídica, a Procuradoria. Senhor Diretor-Geral, a Procuradoria não se manifestou nesse caso, um viés extremamente técnico, então não há comentários. Então, retomamos a palavra à Relatoria. Muito obrigado, senhor Diretor-Geral. Muito obrigado, senhor Procurador-Geral. O processo consiste na proposta de abertura de consulta pública com o objetivo de receber subsídios para o aprimoramento das regras de pagamento dos estudos que subsidiam a instrução dos leilões de transmissão de energia elétrica. A decisão que encaminho no presente processo é a de instaurar consulta pública com dispensa de relatório de análise de impacto regulatório pelas razões que serão apresentadas a seguir e passo, nesse momento, a palavra ao secretário-geral para que, por favor, coloque a apresentação feita pela SRT. Bom dia, diretoria, e bom dia a todos que estão nos assistindo. Eu sou o Benedito e vou apresentar a proposta de abertura de consulta pública para o aprimoramento das regras de pagamento dos estudos que instruem os leilões de transmissão. Esses estudos são elaborados pelo MME, EPE, agentes setoriais, passando por 5 etapas detalhadas nos relatórios R1, R2, R3, R4 e R5. Os relatórios R1, R2, R3, R4 e R5 compõem a documentação técnica dos editais dos leilões de transmissão e contribuem para a determinação da máxima receita anual permitida que será utilizada nesses processos licitatórios. A Resolução Normativa número 594 de 2013 define os preços dos custos que instruem os leilões de transmissão com o objetivo de incentivar a melhoria da qualidade e da eficiência na elaboração desses relatórios e dar previsibilidade tanto aos procedimentos de ressarcimento quanto aos valores a serem ressarcidos. De forma sucinta, essa resolução estabelece os preços dos relatórios R2, R3 e R4, não trazendo os preços para os relatórios R1 e R5. Assim, a ANEEL inclui os preços desses relatórios nos editais dos leilões para serem pagos em duas parcelas pelo ganhador da licitação, diretamente aos responsáveis pela elaboração desses estudos. Na primeira parcela, o vencedor da licitação paga 90% do valor desses estudos, e os 10% restantes são pagos na segunda parcela de forma proporcional a uma avaliação de qualidade desses estudos realizada após a conclusão do projeto básico do empreendimento. Diante do exposto, essa intervenção tem o objetivo de adequar a regulamentação da transmissão estabelecida pela Resolução número 594 de 2013 ao processo atual de planejamento da expansão da transmissão, bem como aprimorar e simplificar a aplicação dos incentivos regulatórios, a melhoria da qualidade desses estudos e diminuir a subjetividade na definição dos valores que devem ser pagos por esses estudos. Assim, os aprimoramentos regulatórios propostos são no sentido de revisar as equações de cálculo dos preços dos relatórios R2, R3 e R4, inserir previsão de pagamento para os relatórios R1 e R5, melhorar o processo de realimentação da norma por meio do esclarecimento no escopo da norma, da forma como os agentes devem apresentar os custos dos relatórios à ANEEL e vincular a inserção dos pagamentos desses estudos nos editais dos leilões de transmissão ao envio desses custos à ANEEL. Simplificar a definição dos adicionais de preço dos estudos para estabelecer o pagamento de um terço e não de até um terço para complementações ou revisões realizadas nesses estudos devido à inclusão de novos elementos solicitados pelo poder concedente. Aprimorar a forma de incentivo à qualidade dos estudos por meio da substituição da glosa de até 10% do valor do relatório após a conclusão do projeto básico pela inserção de um fator multiplicador de qualidade a ser informado pela EPE na definição dos preços dos relatórios. E prever pagamento à EPE, tanto pela elaboração do relatório R1, quanto dos demais relatórios que ela fizer. Com esses objetivos, a ANEEL montou uma base de dados com os custos de realização de cada relatório apresentados pelos agentes. A EPE encaminhou à ANEEL uma análise feita sobre 192 custos de elaboração de relatórios R1. Todavia, a EPE não encaminhou os dados que utilizou para efetuar essa análise, nem os detalhamentos dos custos conforme solicitado pela ANEEL. Diante do exposto, a definição do valor dos relatórios R1 foi prejudicada. Assim, a proposta de aprimoramento regulatório é que esses relatórios sejam pagos à EPE conforme custos informados por essa empresa. Com relação aos demais relatórios, a ANEEL conseguiu a informação dos custos incorridos em sua elaboração.
No total, foram apresentados os custos na elaboração dos relatórios R2, R3, R4 e R5 de 90 lotes de empreendimento de transmissão, correspondendo ao custo de 71 relatórios R2, 91 relatórios R3, 138 relatórios R4 e 22 relatórios R5. A partir dessas informações, a ANEEL efetuou a análise estatística dos dados. Primeiro, a ANEEL expurgou os dados discrepantes, os outliers. Em seguida, a ANEEL calculou a média, a mediana, o desvio padrão e a correlação entre os custos de elaboração de cada tipo de relatório e o investimento no empreendimento instruído por esse relatório. Os resultados obtidos são apresentados nesse slide. A correlação entre o custo de elaboração e o investimento dos relatórios R2 e R3 foi de 0,71 e 0,79. Assim, esses custos possuem correlação com o investimento e, portanto, seus preços podem ser estimados por uma equação que depende desse investimento. Os custos dos relatórios R4 e R5 apresentaram uma correlação de 0,11 e 0,04. Assim, esses custos não possuem correlação com o investimento e, portanto, as equações de seus preços não dependem desse investimento. Diante do exposto, propõe-se a aplicação da equação destacada em verde no canto superior direito desse slide para o estabelecimento dos preços dos relatórios R2 e R3 e da equação destacada em verde no canto inferior direito desse slide para o estabelecimento dos preços dos relatórios R4 e R5. Cabe observar a presença do fator multiplicador de qualidade descrito pela letra Q nas equações propostas e que esse fator não existe nas equações vigentes e que estão destacadas em vermelho. Assim, a partir da análise estatística e das equações apresentadas, obtivemos a seguinte proposta de aprimoramento da definição dos preços dos relatórios R1, R2, R3, R4 e R5. Nesse slide, é possível verificar a diferença entre os preços estabelecidos pela regulação vigente e os preços que serão estabelecidos no aprimoramento proposto. Por fim, o parágrafo único do artigo 6º da Norma Organizacional da ANEEL, número 40, de 2013, dispensa a realização de análise de impacto regulatório para atos normativos de evidente baixo impacto. Os custos na elaboração dos estudos que instruem os leilões de transmissão não são considerados como ativo imobilizado nem itens de custo regulatório das concessões de transmissão. Portanto, a princípio, esses pagamentos não possuem impacto na tarifa. Todavia, mesmo se considerarmos que esses custos são incluídos pelo vencedor da licitação na proposta bidada, os custos desses estudos equivalem a 0,13% do investimento do leilão ou a 0,0015% da RAP total da transmissão ou a um impacto de 0,00006% na tarifa do consumidor final. Ou seja, mesmo se considerarmos que esses custos são incluídos no resultado do leilão, esse aprimoramento regulatório é de evidente baixo impacto. Assim, com foco na motivação e objetivos originais da Resolução Normativa número 594 de 2013, propomos a abertura de audiência pública para revisar as regras de transmissão dessa resolução com dispensa de elaboração de AIR, conforme aprovado na Agenda Regulatória 2020-2021. Muito obrigado. Muito obrigado. Também agradeço a manifestação, a apresentação feita pelo Benedito Cruz, especialista da SRT. E, senhores diretores, eu só faria apenas um comentário, na realidade, decorrente da reunião técnica que tivemos quando apresentei essa proposta. A diretoria da ANEEL, preocupada com eventual uso de informação privilegiada pelas empresas que elaboram os relatórios, sugeriram alguns encaminhamentos para que pudéssemos alocar essa preocupação na discussão da matéria. Então, nesse sentido, eu vou fazer a leitura aqui de três parágrafos para tentar aqui apresentar aos diretores como nós estamos trazendo esse encaminhamento. Parágrafo 31. A revisão da RAP faz parte das competências da atuação da agência reguladora, que atua como gestora dos contratos de concessão e deve, quando identificado, atuar em nome do interesse público. Destaca o papel fiscalizatório da ANEEL, que também deve apurar eventual conduta lesiva ao processo licitatório.
Entretanto, as ações executadas pela ANEEL acontecem somente durante a execução dos empreendimentos, na fase pós-leilão. Nesse momento, em que pese o papel educativo para coibir eventuais atitudes semelhantes em certames futuros, os encaminhamentos são limitados no caso concreto, pois os prazos de necessidade estão mais próximos e os custos de uma nova licitação poderiam inviabilizá-la. Nessa medida, uma medida que deve ser discutida entre as superintendências de regulação dos serviços de transmissão, de fiscalização dos serviços de eletricidade, Secretaria Executiva de Leilões, é o estabelecimento de restrição de participação em leilões realizados pela ANEEL para as empresas que tenham, após transitado em julgado, atuado no sentido de prejudicar a concorrência nos leilões. Assim, proponho determinar às citadas superintendências, sob coordenação da SRT, que apresentem, num prazo de 120 dias, proposta de regulamentação que estabeleça penalidades para coibir este tipo de conduta. Feito esses esclarecimentos, passo à leitura do dispositivo do voto. Diante do exposto e considerando que consta do processo 48.500.004791 de 2018, voto por, primeiro, instaurar consulta pública por intercâmbio documental no período de 13 de agosto a 28 de setembro de 2020, conforme proposta apresentada na nota técnica 62 de 2020, com o objetivo de receber subsídios para a revisão e aprimoramento da regulamentação da transmissão, especificamente com relação à resolução 594 de 2013, que define os valores dos estudos que instruem os leilões de geração e de transmissão e estabelece os procedimentos para o ressarcimento desses valores aos desenvolvedores desses estudos. E dois, determinar às superintendências de regulação dos serviços de transmissão, de fiscalização dos serviços de eletricidade e da Secretaria Executiva de Leilões, sob coordenação da SRT, que num prazo de 120 dias apresentem proposta de regulamentação que estabeleça penalidade para coibir condutas por parte dos agentes elaboradores dos relatórios R's lesivas às concorrências dos leilões públicos. É o voto. Em discussão. Doutor Sandoval, sobre a determinação aqui, eu sinto falta da SCT. A SCT é uma superintendência que tem trato direto com os R's, era importante estar atuando em conjunto com a SRT e a CEL. Então, diretor-geral, acho que foi uma falha da nossa assessoria aqui, já de plano acatamos a recomendação. Perfeito, depois vamos... também fazer uma conversa interna sobre as determinações de atividade às áreas. Talvez, assim, fazer uma reflexão que nos próximos andamentos talvez isso fosse melhor quando a gente estabelece, né, as prioridades e a atuação de cada superintendência dentro das atividades do planejamento estratégico. Porque senão fica muita determinação aqui do colegiado e talvez nos... do ponto de vista organizacional, talvez não seja a melhor forma de agir. Perfeito. Mas, eu acho que também, senhor diretor-geral, se me permite, eu posso até, inclusive, eu acho que houve um preciosismo nosso aqui de colocar no dispositivo, até mesmo porque a nossa auditoria interna, independente de estar no dispositivo ou não, se estiver no voto, ela para efeito de acompanhamento, ela registra. Agora, independente da discussão que está sendo sugerida, eu acho que podemos fazer isso sim. Eu sugiro aqui, se for acatado, retirar do dispositivo, deixaríamos no contexto do voto, que eu acho importante, e aí essa Perfeito. Discussão de fazer, podemos fazer no segundo momento. Perfeito, Sandoval, acho que vai ficar bom. Ok, então, em votação... Eu acompanho o voto do diretor Sandoval, dadas as alterações que ele mesmo já sugeriu. Também acompanho o voto do relator. Também acompanho o voto do relator, senhores diretores. Também acompanho o voto do relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu instaurar consulta pública por intercâmbio documental
no período de 13 de agosto a 28 de setembro de 2020, conforme proposta apresentada na nota técnica 62/2020, conjunta SRT-SCT, com o objetivo de receber subsídios para revisão e aprimoramento da regulamentação da transmissão da Resolução 594 de 2013, que define os valores dos estudos que excluem os leilões de geração e transmissão e estabelece os procedimentos para o ressarcimento desses valores aos desenvolvedores desses estudos. Bom, esse era o item. Então, de acordo aqui com o entendimento com os diretores, vamos suspender a reunião e retomamos às 14h30. Então, bom almoço a todos.